Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Gostaria de fazer todos bem-vindos e todas bem-vindas. Estamos nós na quarta Gempex, Jornada de Ensino, Pesquisa e Extensão do Campus Confresa, Educação e Trabalho, mais de uma década de atuação do IFMT no Araguaia Xingu. Eu sou o professor Washington, eu atuo aqui no Campus Confresa e é com grande satisfação que nós vamos agora iniciar a nossa tarde de sábado com algumas atividades, apresentações, alguns relatos de experiência. Então, nesse primeiro momento do nosso sábado, nós vamos ter algumas apresentações culturais e alguns relatos de experiências de oficinas que desenvolvemos durante o ano. E depois, no segundo momento da tarde, por volta de 3h15, nós vamos ter a nossa mesa redonda, Racismo, Corpos e Representações, que também vai ser um momento de grande aprendizado. Então, para nós, aqui do Campus Confresa, é de uma imensa satisfação nós começarmos as atividades dessa tarde de sábado para tratar de temas tão relevantes e importantes para a nossa sociedade. Hoje, 20 de novembro, um dia bastante significativo, bastante importante para a sociedade em si, onde nós podemos, no momento que nós podemos refletir, pensar e problematizar sobre várias questões que envolvem nas nossas relações sociais e as relações raciais no Brasil. Só para fazer uma introdução sobre essa temática, eu trouxe aqui um pequeno texto reflexivo, que a gente possa, acompanhá-lo. A Lei Federal número 12.519, de 10 de novembro de 2011, instituiu o 20 de novembro como Dia Nacional de Zumbi e da Consciência Negra, sendo essa data considerada um momento de reflexão dos percursos, das lutas, das vitórias e das desigualdades raciais que ainda precisam e devem ser enfrentadas. Reafirmo que essa data simboliza todos os esforços que são feitos diariamente por ativistas, pesquisadores, pesquisadoras da causa e por cidadão e cidadãs que reconhecem os abismos e problemas provocados pelo racismo. Como Silvio de Almeida afirma, o racismo no Brasil é estrutural. Ele está enraizado nas diversas esferas da vida social, privilegiando um grupo racial em detrimento dos outros. Tal fenômeno se deu principalmente por meio de artimanhas genocidas e de embranquecimento físico e cultural das populações negras e indígenas. Mesmo diante desses ataques, as resistências sempre existiram em forma de fuga, de formação de quilombos, de revoltas e levantes contra os opressores. Toda essa contextualização e todos os estudos decoloniais e antirracistas, infelizmente, não atinge uma parcela da população que ainda se recusa a enxergar que vivemos relações raciais que consideram pessoas não brancas como cidadãos de segunda categoria. Ao afirmarmos as nossas identidades e pleitearmos por espaços de protagonismo, muitos ainda nos acusam de racismo reverso. Na história do Brasil, o povo negro nunca criou situações de dominação e exploração dos povos brancos. No Brasil, nunca houve um sistema colonial que favorecesse os povos negros. Colocar um povo na rua à sua própria sorte, após séculos de uso forçado de mão de obra, não foi a ação do povo negro. Logo, racismo reverso não tem fundamento. A consciência branca ou a consciência humana, que muitos alegam dever existir, na verdade, deve ser aquela na qual a branquitude reconhece seus privilégios e se incomoda, se junta na causa antirracista. Por fim, eu espero que todos nós possamos, todos, todas, continuarmos trabalhando dia a dia em prol de uma sociedade mais justa e solidária. Então, eu gostaria de começar esse momento com algumas apresentações, algumas produções, feitas pelos nossos estudantes, sob orientação dos professores, que tratam, dessa temática da valorização da cultura, do povo negro, e como que a riqueza cultural e a diversidade são de extrema importância, para a nossa sociedade. Primeiro, nós vamos ver, então, a exibição de um poema, que foi lido pela nossa aluna Emily Corvina Almeida, do primeiro ano de Agropecuária A. O poema se chama Ainda Assim Me Levanto, da autora Maya Angelou.
Esse poema trata, né, da força da mulher negra que resiste, que resistiu ao longo do tempo, que se impôs e que, mesmo diante de tantas mazelas, de tantas dificuldades, de tantas humilhações e preconceitos, ainda tem força para se levantar e continuar na luta e continuar, né, construindo a sua própria história. Então, agora nós vamos ouvir e ver, né, a exibição do poema Ainda Assim Me Levanto. Você pode me riscar da história, como mentiras lançadas ao ar. Pode me jogar contra o chão de terra, mas ainda assim, como a poeira, eu vou me levantar. Minha presença o incomoda? Por que meu brilho o intimida? Porque eu caminho como quem possui riquezas dignas ou regulidas. Como a lua e como o sol no céu. Como a certeza da onda no mar. Como a esperança emergindo na desgraça. Assim eu vou me levantar. Você não queria me ver quebrada? Cabeça curvada e olhos para o chão? Ombros caídos como as lágrimas? Minha alma enfraquecida pela solidão? Meu orgulho ofende? Tenho certeza que sim, porque eu rio como quem possui ouros escondidos em mim. Pode me atirar palavras afiadas, dilacerar-me com seu olhar. Você pode me matar em nome do ódio, mas ainda assim, como o ar, eu vou me levantar. Minha sensualidade incomoda? Será que você se pergunta por que eu danço como se tivesse um diamante onde as coxas se juntam? Na favela da humilhação imposta pelo corpo, eu me levanto. De um passado enraizado na dor, eu me levanto. Sou um oceano negro, profundo na fé, crescendo e expandindo-se como a maré. Deixando para trás noites de terror e atrocidade, eu me levanto. Em direção a um novo dia de intensa claridade, eu me levanto. Trazendo comigo o dom de meus antepassados, eu carrego o sonho e a esperança do homem escravizado. E assim eu me levanto, eu me levanto, eu me levanto. Das entranhas eu sou encruzilhadas. Depois da exibição desse poema, e muito obrigado, Emily, pelo, né, trabalho magnífico e a ajuda do professor Sebastião, editando esse vídeo, um trabalho, né, no qual eu pude orientar a Emily. Isso, depois desse, da exibição desse poema, eu convido, né, todos para que possam conhecer mais sobre a força e protagonismo dessas grandes mulheres negras que, ao longo do tempo, né, se mostraram quanto pessoas, quanto mulheres de força, né? Nós temos alguns exemplos de escritoras, trabalhadoras, pesquisadoras, e sempre conscientes e procurando, né, levantar a bandeira da causa, né, do povo negro, do movimento negro. Nós vamos agora ouvir, né, ver e ouvir, né, um trabalho que se originou de uma dessas oficinas que nós vamos comentar daqui a pouco. Na oficina do professor Sebastião, chamada Música e Negritude, ele nos desafiou, né, a produzirmos algumas paródias. Então, nós vamos exibir agora a paródia chamada O Samba Assim Se Fez. Essa paródia é baseada na música Deixa a Vida Me Levar, gravada, né, por Zeca Pagodinho, e, como eu disse, foi resultado da oficina Música e Negritude. O discurso desenvolvido nessa versão surgiu a partir do histórico levantado sobre o samba, que abarcou questões sobre preconceito, resistência, identidade, lugares e pertencimentos. Então, vamos ouvir O Samba Assim Se Fez. Você consegue ouvir o batuque da Bahia? Tá tocando na pracinha, vamos lá mais uma vez.
é a mistura com o som dos terreiros. Foi no Rio de Janeiro que o samba assim se fez, pois tentaram nos calar, mas foi tudo em vão. Nos usaram pra exaltar a nossa nação. Nós vamos valorizar a nossa união. É o samba que nos move, que aquece o coração. Você consegue ouvir o batuque da Bahia? Tá tocando na pracinha, vamos lá mais uma vez. É a mistura com o som dos terreiros. Foi no Rio de Janeiro que o samba assim se fez, pois tentaram nos calar, mas foi tudo em vão. Nos usaram pra exaltar a nossa nação. Nós vamos valorizar a nossa união. É o samba que nos move, que aquece o coração. Pois tentaram nos calar, mas foi tudo em vão. Nos usaram pra exaltar a nossa nação. Nós vamos valorizar a nossa união. É o samba que nos move, que aquece o coração. Então, este foi a paródia, né? O samba assim se fez. Como eu disse, foi uma produção dentro da oficina Música e Negritude. Eu e a Emily, nós discutimos, conversamos, aquilo que nós conseguimos aprender da oficina, a gente construiu e como essa paródia, mas também nós colocamos o professor Sebastião para nos ajudar, né? Então, a gente pediu para ele gravar e ele fez isso muito bem. Então, muito obrigado, professor Sebastião, inclusive, né, por nos ajudar a apresentar essa paródia hoje. E nós vamos ter mais uma apresentação. Essa apresentação agora que nós vamos ver e ouvir é um poema chamado Escravidão. Esse poema é um poema autoral. Foi escrito, né, pelo aluno Divino Virgulino de Souza. Foi ele quem escreveu e é ele quem vai recitar. Ele é estudante, né, do curso de licenciatura em Química. E sob a orientação da professora Célia, o Divino, então, ele escreveu esse poema. Este poema, então, é um poema que vai abordar a temática da escravidão. Então, nós vamos ouvir agora, né, e ver o poema Escravidão, de Divino Virgulino de Souza. Boa noite. Para quem não me conhece, me chamo Divino Virgulino de Souza. Sou morador de Porto Alegre do Norte, estou cursando Ciência da Natureza com Habitação em Química no campus de Confresa, Mato Grosso, e vim aqui recitar um cordel de autoria minha mesmo. O nome do cordel chama Escravidão. Minha gente, peço a vocês que prestem bastante atenção o tema que vou falar, dando o nome de escravidão. Hoje em dia ainda existe a tal da escravidão, pessoas sofrendo no mato, na mais triste solidão, morando em barracos de lona, sem água potável e nem energia elétrica para iluminar, passando frio e fome, e no outro dia ainda ter de trabalhar. Ainda acontecia um fato que nunca esqueço jamais, éramos todos tratados como se fossem animais, pois trabalhava de sol a sol, na mais triste agonia, somente pensando na nossa família. Os gatos davam abono para nos alienar, pois pegando esse dinheiro, éramos obrigados a pagar. E como podemos pagar? Obrigando nós a trabalhar. Tem uma história que já ouvi um dia, a história de um gato que se chamava Reviria. Assim tinha um ditado que por ele era bastante falado, na cidade só Reviria, do mato só revirado. Falava que o serviço era de um jeito, chegava lá era diferente, de todo jeito que fazia o gato não ficava contente. Quando o peão fugia, colocava os pistoleiros para procurar. Quando achava o fujão, apanhava, batia, esnobava, maltratava e até mesmo matava. Os coitados trabalhavam até mesmo sem descansar, para ganhar um bom dinheiro, para a família ajudar. Quando terminava o serviço, que vinha o patrão falar, que queria seu dinheiro receber e que para casa ia voltar, mandava os pistoleiros, aquele coitado, matar. Ficamos aqui pensando o que podemos fazer, veio uma ideia boa, criando a CPT.
Hoje estamos na luta, brigando e também orando. Não estamos na luta sozinhos, estamos com direitos humanos. Com tudo isso, vocês acham que acabou? Pois vocês se enganou? Hoje ainda existe, só está mais escondido para ninguém descobrir. Será quando, meu Deus, vamos parar de chorar e vamos poder sorrir? Acabar sei que não acaba, mas pode diminuir. Se todos abraçam essa causa, um dia podemos sorrir. Obrigado, Divino, por essa produção, esse cordel muito inspirador, que vai trazer, né, as denúncias desse problema histórico e que se reproduz, infelizmente, até hoje. E que possamos procurar estarmos atentos a essa problemática e cobrar junto, né, dos nossos governantes, aqueles que precisam fazer cumprirem as leis, para fazer com que o trabalho, de fato, seja um diferenciador de nós enquanto seres humanos e que, na verdade, o trabalho nos liberte e não nos aprisione. Então, pessoal, essas foram as nossas apresentações artísticos culturais. Né? Foi uma pequena amostra, né, do que nós fazemos durante o nosso ano. Espero, né, que nós saiamos aqui inspirados por tudo que nós vimos e por tudo que nós ouvimos. Agora, nesse segundo momento desse início de tarde, nós vamos usar, né, esse momento para conversar e relatar, na verdade, um pouco das nossas experiências dentro da comissão que promove os debates e os diálogos, né, sobre as questões étnico-raciais, de gênero e de sexualidade. Então, nós temos essa comissão aqui dentro do campus, formada, né, por servidores e estudantes. Essa comissão começou a atuar de forma significativa no início desse ano, no ano de 2021. Nós havíamos, né, iniciado algumas discussões no ano passado, aí por conta, né, dessas paralisações, a gente infelizmente não conseguiu dar andamento. Mas mesmo à distância, nos reunimos enquanto comissão, conversamos, debatemos, vimos que nós poderíamos fazer para trazer, né, essas temáticas das questões étnico-raciais, de gênero e de sexualidade tão importantes dentro do ambiente escolar. E nós, então, decidimos que todos aí dentro da comissão, nós nos dividiríamos e nós iríamos propor temas e nós iríamos planejar e executar oficinas. Então, desde o mês de maio, nós estamos, né, envolvidos, na verdade, antes mesmo na fase de planejamento, mas a partir de maio nós começamos a execução dessas oficinas. E de maio para cá, nós tivemos, né, a grande oportunidade de ofertar 5 oficinas com essas temáticas. Foram experiências muito significativas. Eu pude propor e executar oficina, eu pude também participar de outras oficinas, e para mim foi um momento de grande aprendizado. E, de fato, nossa intenção era atingir ao máximo de pessoas que tinham o interesse e a vontade de ouvir, mas também de trocar experiências sobre esses temas. Então, nesse momento, nós vamos, então, ouvir esses relatos. São 5 oficinas, como eu disse. Eu vou começar a falar, né, sobre a oficina que eu executei, e sempre junto com o servidor, né, ou a servidora que executou a oficina, vai estar presente também um estudante ou uma estudante que participou, né, que esteve junto. Na verdade, além de estudante, nós tivemos também membros da comunidade externa. Então, teremos, além do servidor, nós também teremos quem participou da oficina também para socializar, para relatar, para dizer, né, como que foi a experiência, né, de participar desses processos educativos, desse processo educativo da oficina. A oficina que eu executei foi chamada, né, O Mito da Democracia Racial e os Indicadores Sociais. A intenção dessa oficina era, de fato, né, levantar essa questão da problematização do que nós chamamos, né, da democracia racial, entender, né, esse conceito, essa ideia tão difundida ao longo das décadas, né, principalmente final do século XIX, durante o século XX, de que no Brasil não haveria racismo,
pelo fato de o Brasil ser diferente de outros países, onde haveriam leis segregacionistas tão evidentes. Na verdade, eram as leis materializavam-se nas ações no que diz respeito à segregação, já que no Brasil não existiriam essas leis. E também no Brasil, desde o início da colonização, nós teríamos uns processos de mestiçagem, na qual isso seria o suficiente para entender que haveriam relações harmônicas entre pessoas de diferentes etnias, diferentes raças. Infelizmente, isso ainda está presente, essa ideia ainda está presente para uma parcela significativa da sociedade brasileira, ignorando esse grande problema que ainda assola, né, e que ainda impacta a vida, a mente e o corpo de muitos homens, muitas mulheres, muitas crianças e jovens pretos e pretas no Brasil. Então, a nossa ideia foi trazer essa temática para dentro da oficina, para a gente fazer, de fato, esse resgate histórico, tanto que nós discutimos um artigo que fala, né, análise da teoria da democracia racial sob a perspectiva da literatura de Machado de Assis, que trouxe um pouco da discussão, né, de como que essa teoria da democracia racial se estabeleceu no Brasil por meio de influências de pensamentos estrangeiros, de ideias eurocentradas, nas quais diziam, né, que uma das ideias, inclusive, era fazer com que o Brasil deixasse de ser um país com um contingente populacional de pessoas pretas ou escuras tão grande. Por meio do processo do embranquecimento, acreditava-se, né, que a nação iria se regenerar, seria uma nação mais próspera, com pessoas mais virtuosas, deixando de ser escuras. Infelizmente, essa ideia, inclusive, era defendida pela ciência da época, no final dos meados do século XIX. Mas nós, pretos e pretas, estamos aqui firmes e fortes hoje para mostrar, né, que, de fato, essa política não deu muito certo. Né, e que, na verdade, a valorização das identidades, a valorização das diversidades é um grande... favorece, né, o enriquecimento da sociedade, porque nos ajuda a pensar, né, o outro enquanto ser humano na sua diferença. Então, nós discutimos bastante essas questões, né, do mito da democracia racial, e para mostrar como que o racismo está tão evidente ainda na nossa sociedade, fizemos algumas atividades, né, nas quais os participantes trouxeram notícias que retratavam, né, infelizmente, o racismo em diferentes esferas e locais da sociedade, em espaços sociais, como na escola, no trabalho. Nós discutimos também a questão do racismo religioso, nós vimos também como que o racismo está presente nos esportes. Nós vimos também como que há uma grande diferença, uma grande desigualdade no que diz respeito à ocupação, né, de pessoas pretas em locais de impostos de comando. Nós vimos também como que muitas propagandas, mesmo que exista hoje em dia, né, uma averiguação do que pode ser veiculado nos meios de comunicação e nas propagandas, ainda nós vemos, né, que muitas vezes as propagandas ainda trazem conteúdos e mensagens racistas, algumas mais explícitas, outras de forma subliminar. São coisas que nós precisamos e nós devemos ainda questionar, entender e procurar saber de onde nós estamos consumindo, quais são aquelas pessoas que estão nos ofertando qualquer tipo de produto, se aqueles produtos trazem consigo alguma marca, né, racista. Nós trouxemos também para discussão alguns temas super relevantes que muitas vezes estão, né, circulando aí no senso comum, que seriam bem importantes nós discutirmos sobre meritocracia, sobre racismo reverso, como eu disse anteriormente, racismo estrutural, problematizar palavras, expressões de cunho racista, falar, né, sobre a branquitude e também pensar em possibilidades de superação, né, dessa problemática, ou seja, pensar nas teorias decoloniais, nas legislações e nas fundamentações legais que nos garantem, né, essa afirmação identitária como estatuto da igualdade racial, a força do movimento negro no Brasil, a presença forte de intelectuais negros e negras no Brasil ao longo do tempo, as legislações educacionais como a Lei 10.639 e a Lei 11.645, a Lei 10.639 de 2003 e a 11.645 de 2008, para mostrar, né, como é urgente, importante e obrigatório o ensino da cultura, da história africana, afro-brasileira e indígena. E também falar também sobre
e falamos também sobre a importância da literatura infanto-juvenil afro-brasileira para mostrar para as crianças desde cedo, né, autores e personagens que muitas vezes não estavam presentes, né, na leitura das crianças. E por fim nós falamos também sobre como nós podemos entender as desigualdades sociais e raciais presentes na nossa região aqui em Confresa e nas cidades próximas. Nós fizemos o levantamento de alguns indicadores sociais nas cidades de Confresa, Vila Rica, Porto Alegre do Norte, São Félix do Araguaia e Ribeirão Cascalheira, né, que eram as Santa Terezinha, que são as maiores cidades aqui da região, e nós conseguimos, através desse levantamento de dados, mostrar que existe uma relação forte entre educação, nível de instrução e rendimento. Nós percebemos que a população negra no Brasil, preta e parda, no Brasil não, desculpa, nessa região, nessas cidades que nós levantamos, que inclusive repete o que acontece no Brasil, são aquelas que foram colocadas à margem no que diz respeito ao direito à educação, logo por conta disso sofre os efeitos e as consequências, né, de não ter muitas vezes as mesmas garantias e privilégios que as populações, principalmente, né, nós conseguimos levantar os dados, a população branca que tem mais rendimento. Então nós vimos que a população preta muitas vezes vai estar ocupando os locais da cidade com menos estrutura, que vai ter menos condições de acesso a alguns direitos básicos, que muitas vezes não são garantidos pelo poder público, e também elas não têm condições de fazer isso por conta própria. Então, nós entendemos que a educação é, de fato, uma grande forma de você conseguir fazer com que as pessoas elas tenham essa autonomia e que elas consigam, de fato, gerir sua vida, mas não apenas, né, nessa lógica meritocrática, mas nós também devemos pensar no seguinte, que essas populações elas podem desenvolver essa consciência prática de exigir, né, seus direitos para que elas tenham, né, de fato, as condições do bem-estar, né, do bem-estar social, basicamente. Então, basicamente, foi essa a proposta da nossa oficina, e é dessa forma, né, como nós conseguimos construir. Nós tivemos, no final da nossa oficina, 11 pessoas que foram certificadas e conseguiram apresentar seus trabalhos, e acredito também que conseguiram aprender e crescer ainda mais nas suas reflexões sobre as questões raciais no Brasil hoje, inclusive aqui na região que nós vivemos, na região do Araguaia e Xingu. Então, eu pedi, né, para que a Niliane estivesse aqui presente agora, inclusive, para relatar como que foi a experiência dela de participar da nossa oficina. Então, gostaria que ela, né, pudesse entrar agora para fazer esse relato. Boa tarde a todos. O professor já falou bastante, né, sobre o que foi tratado durante a oficina. E no decorrer das aulas que foram ministradas, foi possível a gente perceber de forma clara, né, toda a história de luta, resistência e também de sofrimento, né, que os negros passaram ao longo do tempo. E o tema, né, da oficina, ele é bastante sugestivo sobre o conteúdo, né, a ser discutido. Em todas as aulas deu para compreender nitidamente que nunca houve, de fato, uma democracia racial no Brasil, né? Muito pelo contrário, ali na pós-abolição, ali em 1889, né, que deu início à teoria do branqueamento, onde eles passavam a ideia falsa de democracia racial, né, que todos viviam em harmonia, mas, na verdade, eles queriam, né, pretendiam acabar de vez com a população negra, né? Durante esse convívio, esse relacionamento, eles pensavam que, com o passar do tempo, o negro deixaria de existir, né? E tanto é que foi até impedido a imigração de negros, né, de outros países aqui para o Brasil, para a gente ver que realmente eles queriam que o negro deixasse mesmo de existir aqui. E passaram, né, anos e anos, e a gente vê que até hoje várias coisas evoluíram, várias coisas melhoraram, só que ainda não existe, né, uma democracia racial aqui no Brasil. A gente vê que em vários setores o negro ele ainda é discriminado, é maltratado, é visto como inferior, né? E isso é muito ruim.
E era isso que eu tinha para falar, e eu gostei muito de ter participado da oficina. Muito obrigado, Liliane, pelo seu relato. Uma satisfação, né, ter tido a oportunidade de estar, né, com você e também com outros participantes para discutir essa temática tão necessária e tão importante. Parabéns mesmo pelo seu depoimento. Logo depois que a minha oficina encerrou, iniciou também uma outra oficina, para também trazer um pouco dessa problematização da questão racial, que foi, no caso, ministrado pela Thelma, que é a jornalista aqui do campus, Thelma da Silva Aguiar. E eu gostaria, né, que ela agora pudesse fazer o relato, né, da experiência da execução da sua oficina, da oficina Representatividade Negra nas Redes Sociais. E junto da Thelma, também nós depois vamos ouvir o relato de experiência da Silvana Borges. Thelma, o tempo é seu. Olá, pessoal, boa tarde. Parabéns à comissão organizadora do Gempex por proporcionar esse momento para todos nós, um momento que está sendo riquíssimo. A gente está descobrindo coisas pelo Campus Confresa, que é uma instituição que não é muito pequena, então acontece tanta coisa que a gente nem fica sabendo. Hoje, por exemplo, eu tive a surpresa de saber que no nosso primeiro processo seletivo, um dos cursos de licenciatura teve 600 candidatos para 38 vagas. Então, o Campus Confresa é uma surpresa que a gente sempre está descobrindo, né? E essa oficina que eu participei, que o Washington era o presidente, também foi uma surpresa muito grata para a gente, porque a gente tem a impressão de que a escola fica ali só no campo da educação formal e que não trata de outros temas adjacentes à nossa vida. E essa oficina, ela foi muito rica, riquíssima. Ela tratou de muita coisa importante. Teve colegas que trataram sobre o tema das mulheres. E nós, como o Washington já falou, né, ficamos com o tema da questão do negro. O nome da minha oficina, como ele já disse, era Representatividade e Racismo, o Negro nas Redes Sociais. E aí você pode estar se perguntando, como assim o negro e as redes sociais? Então, já existe uma série de documentários, de artigos, de pessoas que estão tentando entender como que o racismo se reproduz nas redes sociais, porque as redes sociais, como outras coisas, fruto da invenção humana, ela traz os vieses humanos, as coisas que as pessoas que as criaram acreditam, né, e colocam nessa coisa. Quando eu era estudante de graduação, alguém falou que não existe imparcialidade. Por que que não existe imparcialidade? Porque até a escolha de um tema que eu vou tratar fala sobre mim. Então, assim, se quem, como o Washington mesmo já disse, se quem ocupa os principais cargos em empresas no mundo, se quem, não só no Brasil, principalmente no Brasil, mas no mundo, se quem está liderando, quem tem os lugares de falas, não são os negros, como é que esse produto que eles emitem, que eles trazem para nós, afeta nossas vidas, né? Nossas vidas negras. E aí a minha oficina falou sobre isso. Nós tratamos, então, especificamente das redes sociais. A internet, ela é um universo de preconceito. Ainda é um lugar, né, que muita gente tem a possibilidade de esconder seu rosto para falar aquilo que pensa. E nós negros somos muito martirizados nessa questão. Todo mundo já sabe disso. Mas existem algumas outras coisas que não estavam muito claro para a gente. E aí a gente começou a estudar isso e começamos a entender. E até existe um termo, né, que é chamado racismo algorítmico. E aí você vai me perguntar, Thelma, o que que é isso, racismo algorítmico? De forma muito simplificada, algoritmo é inteligência de máquina, ou seja, quem criou uma máquina colocou ali certos padrões que essa máquina deve seguir. E as redes sociais, elas, tanto o Twitter, tanto o TikTok, quanto o Instagram, passaram por testes e a gente percebeu
que essa inteligência de máquina de cada uma delas tinha vieses racistas, né? Quem criou elas colocou, como assim, a gente já sabe há mais tempo, leitura facial já era feita há muito tempo, né? Por departamentos de segurança de algumas cidades em continentes mais evoluídos. E a gente já sabe também que essa inteligência de máquina, ela tinha viés, porque entre as pessoas presas e às vezes até presas injustamente, as máquinas sempre identificaram negros como suspeitos, como possíveis pessoas que tivessem cometido crimes. E aí, com base nisso, a gente já não é mais inocente nessa questão de achar que a tecnologia trata nós negros e brancos como iguais. Ela não trata. A gente já sabia disso. Mas as redes sociais, mais recentemente, no início, as redes sociais elas foram criadas e a gente até teve a ilusão da igualdade, tipo, agora eu tenho uma máquina na minha mão, eu posso, da minha casa, mostrar o que eu quiser e fazer o que eu quiser. E no começo, a internet, as redes sociais, elas realmente foram assim. Tanto é que muita coisa viralizou e que nem era produzida com uma iluminação boa, com uma câmera de qualidade. Era coisa feita de forma quase que artesanal mesmo. Só que aí, como é que os donos dessas redes sociais, os criadores, né, Mark Zuckerberg, sei lá, criador do Facebook e outras pessoas, iam ganhar dinheiro? Eles nos deram uma ferramenta gratuita que a gente usava de forma gratuita. Aí começou a ter a questão deles retirarem o investimento deles de volta, e aí começaram a usar os algoritmos. Os algoritmos, eles não entregam tudo que a gente produz, basicamente, é uma máquina que tem padrões que diz o que vai ser mostrado, o que não vai ser mostrado para outra pessoa. E aí, muita gente fez experimentos com o Twitter, fez experimentos com o TikTok, fez experimentos com o Instagram. E nesses experimentos, a gente percebeu que realmente era como a gente imaginava, os negros estavam em desvantagens. O Twitter... Uma pessoa fez um experimento de colocar no Twitter uma foto de uma pessoa negra e, aliás, uma foto de uma pessoa branca e dezenas de fotos de pessoas negras. A foto do destaque era da pessoa branca. O Instagram, ou o TikTok chegou a declarar, depois foi descoberto, que eles tinham nos robôs deles, né, na inteligência de máquina deles, padrões que não mostrassem casas pobres com paredes descascadas no fundo, pessoas com deficiência, pessoas negras e tipo, que eles consideram feios. O que eles consideram feios, então eles não entregavam. Ou seja, quando a gente perdeu a entrega orgânica, que tudo que eu colocava lá podia ser entregue para qualquer pessoa, e a gente passou a ter a inteligência de máquina como um mediador dessa entrega, nós pretos saímos deste jogo ainda mais desfavorecidos. A minha oficina, ela começou com a discussão daquele documentário que está no Netflix, para quem tem interesse, que chama O Dilema das Redes. Nesse documentário, ele não vai falar exatamente da questão negra, mas quando você assiste pensando com a cabeça negra, você começa a perceber vários viés também, né? Que o documentário, ele é mais voltado para como as redes sociais estão afetando nossa vida como um todo e tal. Aí eu separei aqui algumas coisas do documentário que me chamaram muita atenção da segunda vez que eu assisti. O Tristan Harris é um dos entrevistados do documentário O Dilema das Redes. E ele tem um livro que ele, assim, diz pra gente não ter redes sociais mesmo, porque elas não trazem nenhuma vantagem pra nossa vida. Ocupam o nosso tempo, tem pessoas ali tentando vender coisas pra gente, tentando mudar a nossa visão de mundo, nem que seja um pouquinho na direção do que essas anunciantes, né? Do que as pessoas que pagam
para anunciar produtos nas redes sociais acreditam. E que a gente está ali de forma muito passiva, absorvendo tudo isso sem um pensamento crítico. Então, no livro dele, no livro dele não, desculpa, eu não li o livro dele. Durante a entrevista, ele fala assim: nunca antes na história do mundo, 50 designers, pessoas brancas, entre 20 e 35 anos, na Califórnia, tomaram decisões que causariam impacto em 2 bilhões de pessoas. 2 bilhões de pessoas, a quantidade de usuários das redes sociais em 2020. E estes 50 designers de 20 a 35 anos eram pessoas brancas. Então, assim, gente, é claro que eles escolhem vieses que, da cultura deles, que favorecem eles. Porque, talvez nem de forma intencional, mas eles não estão pensando em nós. E como eu disse, né, nós negros muitas vezes não ocupamos lugar de fala. Washington, se eu tiver ultrapassado meu tempo, dá um alô aí. Porque eu não marquei, gente. Já pode ir encerrando, depois a Silvana vai complementar. Então tá. Então é isso. A oficina, ela tratou basicamente dos negros nas redes sociais. Já existe uma iniciativa aqui no Brasil de uma rede social só para negros, mas eu busquei muita informação sobre ela e não consegui coisas atuais, consegui só coisas sobre o experimento, os artistas que estavam usando e tal, mas eu não consegui me inscrever nessa rede social, usar, tentar entender como que é que ela funciona. Então, como eu disse, assim, a gente debateu muitos outros temas envolvendo a gente falou de coisas boas também, da possibilidade dos negros terem iniciativa, mas basicamente a coisa que mais chamou a atenção da gente na oficina foi como que os algoritmos sempre colocam coisas de negros no destaque. Aqui no Brasil, esse experimento ele foi repetido, eu só queria falar o nome, antes de eu encerrar, da Instagrammer que faz isso. O nome dela é Saolebar, @Saolebar, o Olebar é com dois L's e o O maiúsculo. Ela, no Instagram dela, você vai poder descobrir, né, os experimentos que ela fez, e se você tiver mais interesse em saber, pode me mandar um oi que eu mando o link da matéria que fala o experimento que ela fez e tal. Gente, obrigada pelo espaço, parabéns mais uma vez aos organizadores. E agora eu espero que a Silvana... minha oficina ela não foi muito bem frequentada, porque eu deixei o formulário uns 3 dias do período de inscrição privado. Então, assim, nós fomos poucos participantes, mas ela... Eu acredito que foi rica para todos nós. E a gente também chamou um Instagramer daqui da cidade para dar a opinião dele sobre o assunto, que eu não podia deixar de falar, que é o Erinaldo GG. Muita gente conhece. O Erinaldo GG deu uma palestra para a gente falando da experiência dele, de como que ele aborda as pessoas para ter clientes aqui em Confresa, do preconceito que ele já sofreu por ser negro, por ser gordo. E foi um momento muito rico de muita reflexão. Obrigada. Silvana, agora o tempo é seu. Oi, gente, vocês estão me escutando bem. Eu queria muito agradecer a Thelma por ter me chamado para participar dessa oficina. E assim, gente, eu aprendi muita coisa. A Thelma, assim, abriu a mente nessa oficina, abriu os olhos, assim. E foi uma oficina muito rica, porque eu pensei, eu vou entrar na oficina lá, porque eu vou entrar só para participar mesmo. Porque eu já sei de algumas, tipo assim,
Ah, vai ser coisa assim que eu já sei, gente, mas foi totalmente assim o contrário, porque essa oficina, ela aprofundou assim coisas que eu não sabia sobre os negros nas redes sociais, né? Porque a gente olha, a gente clica, a gente curte, a gente posta, assim, de uma forma que a gente olha, sabe? Assim, bem superficial mesmo. Então, nessa oficina, a gente, eu aprendi, assim, muita coisa legal mesmo. Eu tô um pouco nervosa pra falar com vocês. Mas só pra dizer pra vocês que, assim, eu fiquei muito feliz porque ali naquela oficina, eu aprendi, gente, que, assim, às vezes a gente clica, a gente posta alguma coisa e a gente nem faz ideia de que aquilo ali pode estar influenciando esses algoritmos, como a Thelma falou, a nós, né, nós negros. Então, assim, aí a partir dessa nossa oficina, eu parei, assim, para pensar no que eu realmente estava fazendo, que poderia ajudar essas pessoas, né, porque esses, ajudar, né, nós mesmos, e porque esses algoritmos, eles criam esse padrão, como a Thelma citou, né, para nós. Então, às vezes, por exemplo, se usa, sei lá, um filtro do Instagram, às vezes ele dá muito bem em uma pessoa branca, mas em nós, ele, sei lá, fica borrado, ou alguma coisa assim. Então, assim, gente, isso foi acontecendo, assim, de uma forma que eu nunca imaginei que eu estaria ali, que teriam esses algoritmos por trás, né, das nossas telinhas ali. E assim, esses algoritmos, eles, sabe, criaram nessas redes sociais algo assim que eles conviviam, sabe, da convivência deles, e eles criaram isso para que nós não sejamos beneficiados com as redes sociais, né? Porque as redes sociais têm um lado bom, mas também tem um lado ruim, né? Então, isso deles criar esse algoritmo para que nós não recebemos todos os benefícios das redes sociais foi pela convivência deles, né? Talvez os pais deles não ensinaram, assim, a ter uma convivência com essas pessoas, a ter um respeito com isso. E pode parecer algo assim bem profundo, mas é a partir de uma coisa que eles criam outra. Então, assim, eu não imaginava mesmo que um simples clique, eu vou entrar aqui só para eu ver mesmo o que é, podia influenciar para que nós sejamos impactados de usar essas redes sociais. Mas é isso que eu queria dizer, tá? Eu queria agradecer muito, muito a Thelma, porque, gente, foi a primeira oficina que eu participei e foi, assim, da melhor. Sério, eu, assim, mudou muita coisa na minha cabeça. Então, assim, usem as redes sociais com responsabilidade, porque a gente acha que tudo que a gente clica, que tudo que a gente assiste, é só talvez para passar o tempo, só para divertir. Mas isso pode influenciar para que nós sejamos impactados de usar outras coisas, né? E então foi isso. Eu gostei muito, muito mesmo de participar. Muito obrigada, Thelma, e por ter me dado essa oportunidade. E é isso. Muito obrigado, Thelma. Muito obrigado, Silvana, pelos relatos de vocês. Que bom que você, né, Silvana, pôde agora, né, dizer o quão importante foi e gratificante foi ter participado da oficina com a Thelma. Continuando os nossos relatos, agora nós vamos falar sobre a temática de gênero, porque foi sobre isso que a professora Bárbara, ela desenvolveu na sua oficina. Então, ela desenvolveu a oficina Diálogo sobre o Gênero. Diálogo sobre Gênero. Então, com a professora Bárbara Ferreira Fadu e com a aluna, né, participante, Ayla Raine Martins Santos. Então, professora Bárbara, o tempo é seu, depois a Ayla pode seguir. Estão me ouvindo bem? Sim. Então, boa tarde a todas. Primeiramente, parabéns pelo evento. É uma experiência muito enriquecedora participar dessa comissão com os meus colegas. Diferente deles, eu vou ser bem breve. A nossa oficina Diálogos sobre Gênero aconteceu durante o mês de agosto. Foi pensada, elaborada, concretizada por mim e pelas servidoras Laura e Jéssica.
O intuito nosso era o de refletir com as alunas sobre o cenário profundamente sexista e desigual em que estamos todas mulheres inseridas. Na pirâmide social, no nosso país, o homem branco está no topo, enquanto a mulher negra na base. O Brasil é um país sustentado pelo trabalho invisível das mulheres. Então, o nosso objetivo foi de promover discussões sobre temas relacionados a desigualdades existentes entre mulheres e homens no contexto social masculino e patriarcal em que ainda vivemos. Como as demais oficinas, foram 5 encontros, sempre às quartas. Cada encontro versou sobre uma temática. Nós iniciamos por uma abordagem mais conceitual. Passamos durante os encontros a reflexões sobre aspectos da socialização feminina e finalizamos discutindo a importância da organização política de mulheres nesse contexto. Falamos sobre os conceitos de sexo e gênero, discutimos o poder do patriarcado e alguns aspectos da socialização, como a divisão sexual do trabalho, a exploração do trabalho doméstico, a economia do cuidado, a maternidade compulsória, a cultura do estupro, a objetificação do corpo feminino. Abordamos também violência física e emocional de homens contra mulheres, relações abusivas e o complexo de Cinderela. Por fim, nós falamos sobre a urgência da emancipação feminina e sobre a organização política de, com e para mulheres. Os encontros foram extremamente proveitosos, as trocas foram ótimas, as participantes trouxeram exemplos atuais e percepções sobre seus cotidianos, e os momentos de reflexão foram intensos durante toda a oficina. Foi ótimo, a gente pensa em outras edições e foi excelente participar. É isso. Muito obrigado, professora Bárbara, pelo seu relato. E agora vamos ouvir a Ayla. Ayla, nós não estamos te ouvindo ainda. Precisa habilitar o microfone. A Ayla, se não me engano, está numa região rural, né? Está com problemas com a internet, não sei se ela está conseguindo habilitar. Boa tarde, sou a aluna Ayla e eu participei da oficina Diálogos sobre Gênero, ministrada pela professora Bárbara. E eu quero citar uma frase aqui da poetisa e ativista norte-americana Maya Angelou, que ela diz assim, que tem sido mulher há anos e seria estúpido não estar do meu próprio lado. Eu resolvi participar da oficina porque eu já tinha um interesse nessa área, justamente por eu ser mulher, como diz a frase mesmo, eu tenho que estar do meu próprio lado, porque senão quem vai estar? E por mais que eu já sabia algumas coisas relacionadas a isso, eu aprendi muito mesmo na oficina. Porque a gente acha que essa questão de igualdade é só aquelas coisas que estão escancaradas e o machismo, ele é só aquilo que está escancarado. Mas não, também são em mínimas coisas, em mínimas falas. E a sociedade, ela sempre tentou fazer a gente acreditar que o papel da mulher é estar na cozinha, cuidando, limpando de filhos, como se esse fosse o nosso sonho. Então, basicamente, eles colocaram um sonho para a gente, e quando a gente se atreve a ter um sonho nosso, é como se a gente estivesse desafiando eles, ou quando a gente resolve caminhar com as nossas próprias pernas, voar com as nossas próprias asas, é como se a gente odiasse os homens
quando não é assim. Então, eles acabaram que eles invalidam o nosso movimento, onde faz com que muitos acreditem que o movimento feminista é um movimento onde é formado por mulheres que odeiam homens, são pouco femininas, ou em seus protestos elas saem na rua mostrando o corpo, quando não é assim. A gente busca uma igualdade. Não, eles confundem o feminismo com o oposto do machismo, que seria a exaltação da mulher sobre o homem, mas não é. A gente quer viver em um lugar onde a gente pode ter as mesmas oportunidades, os mesmos direitos. Tecnicamente, a gente tem papel, mas por mais que a gente tenha esses direitos no papel, não é colocado em prática. A gente ainda vive num mundo onde, se uma mulher é assediada ou estuprada, eles perguntam que roupa ela está usando, quando não tem a ver com a roupa, tem a ver com quem fez. Então, com essa oficina eu aprendi que não é culpa nossa. A culpa é de como a gente foi ensinado e dá, às vezes, até falta de vontade de procurar informação sobre como realmente deve ser. E é isso. Agradeço a oportunidade. Boa tarde. Muito obrigado por suas colocações, professora Bárbara, também pelas colocações da Ayla. Lembrando também, junto com a professora Bárbara, estiveram as servidoras Jéssica e Laura. Então, foi um trabalho bem significativo, bem importante e bem necessário, né, como elas puderam relatar. Depois que encerrou a oficina da, né, diálogo sobre gênero, iniciou uma outra oficina, agora com a professora Célia, professora aqui também do campus. A oficina que a professora Célia ministrou foi intitulada como Histórias Indígenas, Leituras, Debates e Reflexões. Juntamente com a professora Célia, nós teremos o John Lennon como participante, que também vai relatar como que foi sua experiência participando da oficina. Então, professora Célia, o momento é seu. Boa tarde, Washington. Boa tarde, demais colegas, participantes, enfim. Como o Washington disse, a nossa oficina, né, a minha oficina, ela se chamou Histórias Indígenas, Leituras, Debates, Reflexões, né, momentos de rodas dialógicas, enfim. Por que que eu escolhi, né, esse tema? Dado que nós, na Comissão de Discussão das Diversidades em Gerais, e era nossa função propor diálogos, estudos, pesquisas, debates, que contemplasse toda aquela temática que nós estávamos incumbidos pela portaria feita pelo nosso campus, e eu e o Washington, né, como membros do NUND, nós conciliamos também com um plano de ações que nós havíamos feito no início do ano como membros do NUND, que é o núcleo, né, o nosso NEAB, é o Núcleo de Estudos e Pesquisas, né, Debates Indígenas e de Fronteiras, enfim. E aí nós propusemos essa oficina, então. Por que histórias indígenas, né? É porque, para falar dos nossos vizinhos aqui, né, do lado, que às vezes é preciso que alguém represente os povos indígenas, sendo que eles estão aqui do nosso lado, né? O que nos falta é dar-nos a conhecê-los, visitá-los, compreendê-los, como seres que são, né, aqui nossos vizinhos. E aí eu propus a oficina visando a leitura. Primeiro nós discutimos a Lei 11.645 de 2008, que permite, orienta, né, exige que nós trabalhemos a temática dos povos indígenas, a cultura dos povos indígenas nos currículos das nossas escolas, né, e do Instituto Federal não é diferente, certo?
E aí, a partir da reflexão dessa lei, nós propusemos a leitura desse livro. Ai, que bonitinho aqui, o Sebastião conseguiu projetar para nós. É esse livro. Eu também até poderia mostrar por aqui, né, para vocês, caso queiram ter o acesso, a gente tem ele escaneado. O que, que nós fizemos? Nós lemos esse livro, pessoal, que está sendo projetado aí. Ele foi elaborado por uma equipe de professores da UNEMATE, né? E a Nilce, que é praticamente uma indígena, né? Trabalhou e trabalha muito tempo com os povos indígenas Ampiaua. E foi um projeto em que eles propuseram a elaboração de um livro de histórias dos povos Ampiaua, né? E aí o livro ele é composto por várias histórias. Cada uma delas, deixa eu olhar especificamente, 19 historinhas, tá? Esse livro ele é composto por 19 histórias e cada uma história ela conta algo significante, algo de ensinamento para os povos Apiaua. E foram produzidas por eles durante esse projeto realizado ali pela professora Nilce e outros professores da UNEMAT. Cada história tem um significado muito importante para eles, porque significa muito a relação que eles têm com a natureza, com os animais, com as plantas, né? E com os próprios deuses, pela crença deles, né? Dos povos indígenas. E foi muito interessante, porque cada dia de encontro, nós nos reuníamos todas as quartas-feiras, né? E tivemos um mês de encontro, tivemos 20 inscritos e 10 conseguiram a certificação, né, a participação ativa, né, efetiva, com direito à certificação. E cada dia nós líamos uma dessas histórias, 3, 4 histórias dessas, e comentávamos. Interessante que tem muita relação com as sabedorias dos nossos costumes também, né? Então, não é tão diferente assim. Mas muito impressionante que o debate foi muito instigante, profundo, durante os momentos de oficina, essa relação muito forte que os povos Apiaua têm com a natureza, gente. É magnífico ver na história, porque é um livro de HQs, tá, gente? É histórias em quadrinhos. Então, como que eles conseguem fazer e manifestar, demonstrar o respeito que eles têm pela natureza, pelo próximo, pela coletividade, pelos animais, enfim, é envolvente, digamos assim, a gente tomar conhecimento dessas informações produzidas por eles, né? É a materialização dos sentimentos e das práticas dos povos Apiaua. Então, é um sentimento muito forte que nós temos, um respeito e um carinho muito grande aqui pelos nossos vizinhos, né? Os nossos Apiauas. E, como eu disse, a gente teve vários participantes que, ao longo do percurso, foram invadidos, né? por outras atividades, enfim, e concluíram, então, 10 pessoas. E dessas 10, a gente tem também agora... um dos candidatos, dos participantes que vai fazer, né, o seu depoimento. Mas antes disso, pessoal, eu quero dizer o seguinte: várias pessoas do grupo, desses 10 que concluíram, fizeram as suas avaliações do encontro. E eu reservei só 4 para eu ler aqui para vocês, porque eu achei muito importante. A priori, a gente pensa que é uma oficina muito simples e que todo mundo já sabe disso e que a gente fica com receio de propor, achando que não vai ter encantamento, não vai ter envolvimento, enfim. Mas aí que a gente se engana. A gente tem aqui, ó. A oficina promovida pela professora Célia me permitiu conhecer a cultura e a ligação dos povos Apiaua com a natureza. Ou seja,
a pessoa ainda não conhecia essa relação harmoniosa que eles têm com essa natureza. De certa forma, foi um ensinamento propiciado pela oficina, né? E a gente se felicita por isso. Próximo participante. Estivemos juntos durante esse mês trocando saberes. O sentimento que eu tenho é de gratidão, pois mesmo com o nosso tempo exprimido, e está entre aspas, foi possível agregar um pouco mais de valores no meu capital cultural. Olha aí. Então, a pessoa também compreendeu um pouco mais dessa, né, dessa cultura indígena. O próximo participante. A dinâmica foi muito boa, tanto o tempo como as estratégias. O tema, sem palavras. Dentre tantas as oportunidades que temos atualmente, que bom que eu priorizei essa oficina. Obrigada, professora. Olha que lindo, né? E aí tem mais depoimentos e eu não vou ler, porque senão a gente fica muito extenso aqui, né? Eu vou deixar, vou parando por aqui e dizer que o sentimento que eu tenho é de gratidão e dizer que como membro do NUNDI, e professora do IF, defendendo essas temáticas das relações étnico-raciais, a gente tem sim que propor mais oficinas, mais momentos, mais espaços que propicie essas leituras, esses debates, essas reflexões. Com carinho, eu agradeço aqui a oportunidade. Washington. Muito obrigado, Célia. Agora nós vamos ouvir o John Lennon. Uma boa tarde a todos, professores, organizadores e licenciandos aqui presentes. Como a nossa professora Célia acabou de apresentar, eu faço parte desse projeto, assisti às oficinas. É como ela explicou. Ela trouxe um relato para dentro de sala de aula, nos trazendo a cultura dos povos indígenas da região, pois eu sou, como se diz, colombo daqui, sou nascido em Porto Alegre do Norte. A gente convive no meio desse povo. E é um povo que já está há bastante tempo, desde o início, vamos colocar, dos municípios, das cidades. E foi prazeroso, porque até então certas coisas eu não tinha conhecimento. O tipo que eles viviam, o que eles comiam, foi tudo passado nessa oficina para a gente. E é bom. É como a gente fala, todos nós brasileiros ou humanos temos o sangue de índio que corre nas veias. Isso é satisfatório, é prazeroso. Eu, como aluno e futuro professor, quero também estar apresentando esse tipo de conteúdo. Fico aqui e agradeço pela sua oportunidade. Pessoal, que lindo, né? O depoimento. Obrigada, então, John Lennon. E aí, gente, eu esqueci de falar que nós, durante os nossos momentos de oficina, nós ouvíamos, né, aqui e acolá, uns trechinhos do grupo do Joilson Tapirapé, que eu acho que vocês, o Sebastião vai tentar colocar aqui rapidinho, só para vocês sentirem o clima, aqueles que não conhecem, que nunca viu, o que a gente rodava ali na nossa oficina, tá? O grupo dos forró, do forró Apiaua, tá? Vamos ouvir um pouquinho, vamos ver se o Sebastião vai conseguir colocar, é só um minutinho para vocês sentirem o clima que a gente estava lá na nossa oficina. Todo mundo é alegre, dançante. MP Divulgações. Garotos da Bahia. Oi. O batidão é diferente. A mente me de raio me a tu tampa é de caia, mas não te vi. A noite em cu, mas na areca te vi. Onde eu te minha caia, mas não te. A tari rime, a ue cão na mamuro. Mas a tu tampa é de caia, cão. A era mora e no.
maneira tchanca, é o tchan, mas tudo é perica, se vier cão, a metinha cor, tem raiz de vi. Mas tu também é de cá, é, mas não te vi. Assim é teu pai, é tão se pudicão. Mas não me cunham te, é, mas não te. A tarde rime ao é cão, né, mamurô. Mas tu também é de cá. Legal. Muito bem, pessoal, obrigada. Então, né, fazendo a propaganda não, mas é dizendo que a gente ouviu eles na nossa oficina. O Austin, muito obrigada, desculpa extrapolar o tempo, tá bom? Com você. Que isso, não se preocupe. Muito obrigado por nos apresentar. E muito obrigado, professora Célia, muito obrigado, John Lennon, por poder compartilhar conosco a riqueza que foi essa oficina. Todo mundo aqui elogiando no chat. Muito bom. E, por fim, a última oficina que foi ministrada dentro do nosso cronograma, dentro do nosso planejamento, foi a oficina Música e Negritude, do professor Sebastião, professor aqui também do Campus Confresa. E, junto com o Sebastião, nós vamos ter o depoimento da Emily. Então, o professor Sebastião, que está aí nos bastidores, mexendo aí com a parte técnica, ele vai ter que agora se desdobrar para falar um pouco do relato dele. Mas fica atento para trocar de câmeras, das câmeras. Não, aqui a gente dá um jeito, vamos lá. Pessoal, primeiramente, uma boa tarde a todos, a todas. Queria compartilhar com vocês o prazer de estar aqui hoje à tarde, né? Eu que, como o professor Washington falou, a gente está desde quinta-feira ajudando aqui por trás das câmeras, junto ao professor Marcelo, a qual também eu agradeço aí pelo convite em participar da comissão, ao presidente da comissão da Gempex. E hoje, né, além de estar aqui contribuindo, eu vou falar um pouquinho também sobre esse momento, que foi essa oficina que eu ministrei. Como o professor Washington falou, o título da oficina foi Música e Negritude. E dentre tantos temas tão bacanas que a gente já ouviu aqui das outras oficinas, eu fico muito feliz de ter participado dessa comissão e poder trazer também um pouco do olhar, né, do ponto de vista da arte, da música. Eu, como professor de artes do campus, como músico, eu poder trazer um pouco deste momento. Então, de forma bem breve, a oficina, né, Música e Negritude, ela teve como objeto de estudo o samba, o rap e o funk no cenário brasileiro, a partir de um breve recorte histórico que abarca olhares e perspectivas acerca das interações socioculturais, representações e identidades, além de levantar sobre questões étnico-raciais e de preconceito que circunda as práticas envolvendo os três, né, gêneros ou movimentos musicais em questão. Então, a escolha desses três movimentos não foi à toa. Claro, né, a gente tem nessas três vertentes, tanto no samba, no funk, no rap, uma representatividade muito forte da comunidade negra. Né? A gente viu durante os encontros, né, a ideia foi essa. Não tem como levantar, falar historicamente sobre esses três movimentos sem abordarmos todas essas questões que, inclusive, já foram faladas, já foram citadas pelos colegas e pelas colegas anteriormente em cada uma das suas oficinas. As questões de preconceito racial, as questões de problemas, né, que a comunidade negra enfrenta de uma forma geral no Brasil e no mundo. Então, nós abordamos, a ideia foi abordar, né, desenvolver esse histórico passando por esses problemas. Inclusive, nós utilizamos como uma ferramenta, né, de apoio teórico, digamos assim, de fundamentação teórica, um artigo intitulado Cultura Negra e Sobrevivência, Samba, Rap, Funk e o Racismo Sintomático. Então, a partir desse artigo, que através de uma revisão bibliográfica, de um levante bibliográfico que eu fiz, eu achei muito interessante, eu levei para os participantes, para os estudantes, para o pessoal, a galera que estava lá participando da oficina, esse texto, e a partir dele nós fomos abordando um pouquinho do histórico desses três movimentos pelo Brasil,
e a representatividade desses movimentos para a identidade brasileira, e uma identidade que, óbvio, passa pela cultura negra, passa pelos povos negros. Então, foi muito gratificante poder, inclusive, eu comentei na ocasião, né, no festa de encerramento da oficina, que foi um momento de muita aprendizagem para mim. Né? Dentre esses três movimentos e gêneros musicais, estou chamando de movimentos e gêneros, porque não vamos conceituar isso aqui agora. Então, assim, gênero ou movimento, para mim, pelo menos na minha percepção, é válido. Então, assim, dentre esses três, o samba é que eu sempre tive mais contato, inclusive através de pesquisa e tudo. Agora, o rap e o funk foi um universo, claro. A gente tem essa noção, tem esse conhecimento, mas foi necessário um aprofundamento maior para a gente desenvolver os diálogos, desenvolvermos as conversas, os bate-papos, né, em relação à oficina. Então, foi muito gratificante. Então, o objetivo dessa ação foi realizar, né, esse breve histórico, proporcionando aos participantes um momento de reflexão sobre os problemas enfrentados pela comunidade que representa esses três movimentos, além de propor atividades onde os envolvidos tiveram a oportunidade de expor suas reflexões a partir de rodas de conversas e exercícios de criação no campo da música. Então, de uma maneira, só para explicar rapidinho, de uma maneira metodológica, nós tivemos um total de 4 encontros, onde o primeiro encontro nós desenvolvemos, fizemos uma reflexão sobre aquele artigo, né, que eu falei para vocês ali, e fomos levantando esse breve histórico. Claro que, assim, em 4 encontros apenas, nem se fosse o triplo de encontros, a gente faria um histórico, né, assim, detalhado. Foi alguns pontos-chave do percurso, né, da trajetória desses gêneros musicais no Brasil que foram abordados. Então, nós fizemos esse levantamento e fomos sempre problematizando esse histórico de acordo com o andar da história, né? Fomos problematizando com as questões negras, com as lutas, com os processos de identidade, processos identitários, as conquistas por território, tanto simbolicamente como fisicamente mesmo, né? Conquista mesmo, território físico, através das reuniões, da união, né? Dos encontros do samba, através das batalhas de rap, debaixo dos viadutos das grandes cidades, né? Através dos baile funk, enfim, que isso, além de simbolicamente, é uma conquista física. Então, nós abordamos todo esse histórico nesse primeiro encontro. No segundo encontro, foi proposto que os participantes levassem, como a gente está falando sempre de música, levassem exemplos representativos desses movimentos para a gente dar continuidade às discussões. Então, os participantes levaram alguns exemplos de samba, de funk, de rap, e nós fomos, a partir desse exemplo, tecendo ali umas análises, fazendo comentários, né? Vendo na prática, ali na música, né? O quanto de representatividade tem. É o que eu falei com eles, inclusive, sempre gosto de falar, que as representações nem sempre elas estão explícitas, né? Foi até falado anteriormente aqui algo nesse sentido, se não me engano, a Ayla comentou, nem sempre ela está explícita. Ela está, muitas vezes, em pequenas coisas, em pequenos detalhes, no instrumento que é tocado, né? Na forma, nas festas, nas vestimentas, nos encontros, nos comes e bebes do samba, né? Nas casas lá dos imigrantes baianos, da tia Ciata, enfim, a gente foi levantando um pouco disso. Então, nesse segundo momento, a gente foi vendo um pouco dessa representatividade a partir de alguns exemplos que os participantes da oficina levou para a gente. No terceiro encontro, a gente começou essa proposta de pôr a mão na massa. Né? Como a gente está tratando de música, foi proposto, então, que a gente criasse algo, ou uma composição, né, própria, ou uma paródia. E aí, dentre essas produções, inclusive, foi mostrado aqui hoje uma paródia, né, que foi pego um samba, gravado pelo Zeca Pagodinho, e foi feita uma paródia trazendo no discurso essas questões, né, que nós desenvolvemos ao longo dos 2 primeiros encontros. Então, o terceiro encontro foi essa oficina de paródia, e no último encontro
Foi um momento onde a gente viu o resultado, né? Ouvimos essa paródia e fizemos ali os comentários finais, fizemos um encerramento e tudo. Então, assim, foi muito gratificante para mim, eu agradeço mesmo a oportunidade de ter participado desse trabalho, de ter podido compartilhar esses momentos com os demais colegas das outras oficinas e com os participantes da Oficina Música Negritude. Como eu disse, foi um momento de muita aprendizagem, acredito que, tomara que tenha sido também para os participantes, mas para mim foi muito produtivo, foi muito bacana falar disso, né? Aprender um pouco mais e falar disso, e trocar, né, ter esse momento de troca de ideias. Então, acho que é isso, né, que eu queria socializar com vocês aqui hoje. Agradeço mais uma vez pelo espaço. Quero parabenizar aí a toda a equipe da Gentex pelo belíssimo evento. Desde quinta aí, é sucesso atrás de sucesso, né? Tá ficando muito bacana. E é isso aí. E aí, então, eu queria convidar agora a estudante Emily, que foi uma das participantes da oficina, para fazer um relato, para fazer aqui uma breve fala do ponto de vista dela, né? Como ela percebeu todo esse processo, o que ela tirou disso tudo aí. Então, Emily, com você a palavra. Boa tarde. Boa tarde. Emily, o tempo é seu. Pode falar. Boa tarde, sou Emily Corvino Almeida, do primeiro ano A do curso de Agropecuária do Campus Confresa. A oficina Música e Negritude nos ensinou qual foi a contribuição dos negros na música, principalmente os gêneros musicais funk, rap e samba. Vimos a luta dos músicos negros para serem levados a sério e como eles usaram a música como uma forma de libertação e todos os preconceitos sofridos pela sua cor de pele. Mas a negritude vai além disso. Ela traz a cultura do povo negro, uma cultura linda e sofrida. Com atividades divertidas, o professor Nolasco Júnior nos fez compreender essa história. A oficina contribuiu para entendermos a importância e o destaque dos negros na música. Vimos como o governo se aproveitou do samba para expressar no exterior de que o Brasil visava a diversidade e inclusão da comunidade negra quando não era o que acontecia realmente. Com a oficina, aprendi como usar a música para me libertar dos preconceitos da sociedade e como mostrar a minha negritude. Muito obrigada a todos. Muito obrigado, Emily, pelo seu relato. Muito obrigado também, professor Sebastião. Então, agora nós estamos encerrando esse primeiro momento da nossa tarde. Gostaria de agradecer todos que estiveram presentes aqui, os nossos estudantes, servidores, e também a comunidade externa. Nós vimos aí no chat muita gente se manifestando, as mensagens também foram exibidas aqui na tela. Muito obrigado por vocês terem entendido a nossa intenção ao trabalhar durante o ano todo, né, com essas oficinas. Alguns participantes estavam no chat. E gostaria também de sinalizar que a comissão, depois dessas nossas ações, a gente vai fazer uma avaliação do nosso ano e também pensar em quais ações nós podemos planejar para o ano que vem. Ou seja, são temas, são momentos, são ações tão importantes que elas não podem ficar paradas no tempo. Os problemas, eles estão aí, as lutas, elas continuam. Então, eu espero que depois nós planejarmos outras ações, quem conheceu agora, né, as nossas atividades, possam se juntar conosco nas próximas. Gostaria também de agradecer a comissão, né, da nossa Gempex, na pessoa do professor Marcelo, presidente da comissão, que, né, desde a fase de planejamento, agora na execução, está aí trabalhando para que tudo dê certo. E, de fato, nós estamos tendo um evento grandioso. Gostaria também de mencionar, como a professora Célia disse, né, o apoio e a ação também do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiro, Indígena e de Fronteira, o NUND, do IFMT, essa ação aqui no Campus Confresa, junto com outras ações que acontecem em vários campos aqui dentro do IFMT, mostra
com a força do Nundi e também a força e a necessidade dessa temática e sendo disseminada em todo o nosso, em todo o território, em todos os locais onde tem campus do IFMT. Então, gostaria então, de encerrar esse primeiro momento e chamar agora o professor Marcelo, que vai dar prosseguimento às nossas atividades. Acredito que agora vai ser o momento de menção dos trabalhos que foram apresentados nos grupos, né, nos GTs. Então, tchau para vocês e até mais. Foi um prazer estar aqui hoje com todo mundo. Muito obrigado, professor Washington. A gente agradece todo este momento de socialização, de realizações que vocês propuseram. A Comissão de Diversidades do Campus está de parabéns. Foi lindíssimo todos esses relatos e, mais grandioso ainda, foram as percepções dos participantes. Então, objetivo alcançado com sucesso. Muito obrigado. Foi uma tarde já que iniciou prazerosa, agradável e ainda vai ter muita coisa boa. Queridos, nós não temos mimos para entregar, mas nós temos o reconhecimento. E um reconhecimento por méritos. Foram mais de 125 submissões de trabalhos científicos. Destes, 74 foram aprovados e quase todos eles foram apresentados na forma de comunicação oral no dia de ontem. Então, nós temos muita alegria de reconhecer o mérito de alguns trabalhos. Estes são méritos que nós reconhecemos como bem-sucedidos, que foram bem apresentados, bem executados, teve uma boa proposta, e não que os demais não estavam bons também, estavam maravilhosos, por isso que foram aceitos para a nossa Genpex. Mas a gente tem que fazer esse reconhecimento. Então, a gente quer agora, com muita alegria, fazer a menção honrosa, dizer que são esses os trabalhos premiados na quarta Genpex. Na sala 1, que corresponde ao grupo de trabalho Ciências Agrárias, nós temos a honra de anunciar que a Kellen Cristina Inácio Souza, de Vila Rica, foi a vencedora. O trabalho foi intitulado Isolamento e Identificação de Fungos em Raízes de Orquídeas Coletadas em um Jardim em Vila Rica, Mato Grosso. Na sala 2, no grupo de trabalho Comunidades, nós temos a honra de anunciar que o vencedor foi o Washington Amaral Ferreira. O trabalho intitulado Alguns Apontamentos sobre Índices Sociais e Racismo na Microrregião do Norte Araguaia. Na sala 3, nós temos a honra de anunciar que a vencedora foi Valéria Aparecida Lanzoni. E o trabalho foi intitulado Tenda Tropical Empreendedora, ação pedagógica desenvolvida em aulas de química envolvendo o estudo de soluções. A sala 7, o vencedor também, todos esses aqui também são do GT Educação, é o grupo de trabalho que tinha mais salas de apresentações orais. O vencedor foi Walterson Clayton Pereira, e o trabalho intitulado Do Ler ao Escrever, uma proposta de produção da leitura e da escrita em diversos gêneros. Na sala 5, a vencedora, Elisimari de Queiroz Sobrinho. Nosso mérito a ela que apresentou o trabalho Ação Pedagógica em Foco, com foco em alfabetização científica durante a pandemia. Na sala 6, a vencedora, Lorena Carlos Barbosa Gomes. E o trabalho apresentado, o ensino de física por meio de jogos didáticos, análise de um artigo do Caderno Brasileiro de Ensino de Física.
E na sala 7, a vencedora, que foi a primeira da primeira sala, também foi Kellen Cristina Inácio Souza. E o trabalho que ela apresentou foi Influência da Adubação no Desenvolvimento de Plantas de Milho, uma experiência científica com estudantes do sexto ano do Colégio Vale do Araguaia, de Vila Rica, Mato Grosso. Bom, queridos, nós temos que agradecer. Agradecemos a cada um da comissão organizadora, dos servidores do campus, tanto os professores, técnicos administrativos, dos nossos estudantes que não mediram os esforços também em divulgar, em participar, em prestigiar. Essa foi a nossa Genpex. E agora, para coroar com chave de ouro, nós vamos ter essa última mesa no Dia da Consciência Negra, no Dia de Zumbi dos Palmares, no dia da celebração da formação étnica brasileira, nada melhor do que termos uma mesa que vai abordar raça, corpos e representações. Então, a partir do marco temporal, nós vamos ter a honra e o prestígio de assistir essa última mesa redonda no nosso evento, que é preocupado com a formação humana, e essa formação humana passa pelas relações étnico-raciais dentro da escola e também dentro da educação da sociedade brasileira como um toda. Nada melhor que para esta data nós fecharmos com essa grande discussão. E aí eu vou passar, depois do temporizador, os trabalhos, a condução e o privilégio também do encerramento para a nossa querida diretora de pesquisa e pós-graduação do nosso campus, a professora Célia, que é tão responsável quanto cada um de nós da equipe, a qual eu agradeço novamente. Então, vocês vão ter essa alegria de ter uma importante discussão para esse final de evento. Muito obrigada a todos. Espero que fiquem bem e tomem todos os devidos cuidados. Olá, pessoal. Boa tarde de novo, né? Olha que maravilha essa nossa mesa para fechar esse nosso evento. 3 dias de evento, como o Marcelo já disse, todos, né, os que passaram por nós antes de nós já mencionaram, né? Começamos aí a noite da quinta, sexta e hoje sábado vamos encerrar. Como o Marcelo já lembrou, hoje é uma data muito importante, sobretudo para nós dessa cor, né? Nós que defendemos que haja políticas de reparação por injustiças, né, acometidas há muito, que vem rolando de muitos anos. E então, para nós todos que defendem, né, a existência de políticas e ações afirmativas, sobretudo para a negritude, hoje é uma data muito significativa, né? E eu me sinto honrada, Marcelo, Austin, por terem me dado essa oportunidade e eu espero não decepcioná-los. A nossa mesa, ela está intitulada Racismo. Todo mundo sabe que racismo é um tema que não há como não discutir na sala de aula, em todas as esferas, em todos os espaços. Há quem diga que não exista no nosso país, mas todos nós sabemos que isso está
tão real, tão visível, tão forte, que é preciso haver discussões constantemente, né? Corpos, né? Quem é a carne mais barata do mercado? Não tenha quem não tenha ouvido, né, essa frase, eu vou colocar aqui entre aspas. Então, é estarrecedor quando a gente olha os números, né, de jovens negros, mulheres negras, homens negros assassinados, mortos por nada, né, enfim. E então, era muito necessário que nós, né, do campus, em um evento desta magnitude, que está sendo a quarta Genpex, escolhesse justamente a tarde para falarmos dessa temática muito importante. E aqui, nesse momento, a gente vai falar de negro, mulher na literatura, vivências pretas, LGBTIQIA, a música popular brasileira, o racismo estético, educação antirracista, são esses os temas que permearão essa nossa tarde de hoje. Eu quero que sintam, então, todos e todas, né, muito bem-vindos ao nosso evento. E eu vou fazer agora a apresentação dos primeiros palestrantes, né? Será dividida em três momentos, né? Onde, primeiramente, dois palestrantes falarão do mesmo tema, posteriormente, mais um palestrante e, posterior, o último. Então, a gente vai nessa sequência. E agora, com vocês, então, eu vou apresentar os primeiros palestrantes. Eles vão falar sobre o negro e a mulher na literatura. É o professor Dagoberto, professor mestre em História e doutorando em Literatura pela UNEMATE. Ele é professor do campus de Primavera do Leste e já foi nosso colega de trabalho no campus Confresa, né? Então, seja muito bem-vindo, Dagoberto. E vou convidar também a sua colaboradora, palestrante, nossa colaboradora nessa tarde, a Kátia Pimentel. A Kátia, ela nasceu em Paranatinga, Mato Grosso. É graduada em Letras pela Universidade do Estado de Mato Grosso. Ela é mestra em Letras pela UNEMATE, né? É doutoranda em Estudos Literários pela mesma instituição. E em 2020 recebeu menção honrosa de melhor dissertação da área de Estudos Literários com a pesquisa O Plural na Identidade Feminina em Buquê de Línguas de Teresa Albuez. E é pesquisadora nas áreas de literatura brasileira, literatura produzida em Mato Grosso, literatura de autoria feminina, estudos de gênero, mitologia e identidade. Nessa tarde, eles contribuirão conosco, fazendo uma abordagem sobre o negro e a mulher na literatura. Com vocês. Habilita o seu microfone. Que fica melhor assim, né, Célia? Boa tarde a todos. É uma alegria estar aqui nessa casa, que também é minha casa, nossa casa, né? Você vinha falando da UNEMATE, né? A UNEMATE, ela nasce na região do Araguaia dentro dessas políticas afirmativas, né? Um doido, né, chamado Maldonado, uma pessoa visionária, resolveu jogar a semente de conhecimento nesse interior do Mato Grosso, né? E arrumou um tanto de mulheres guerreiras para auxiliá-lo nesse trabalho. Então, a UNEMATE até hoje tem esse viés, né, extremamente feminino, com as mulheres que desbravaram esse sertão de Mato Grosso, a Luciara, São Félix, Confresa,
instalaram essa universidade que tanto faz aí, tanto faz pela gente, né? Então é um trabalho assim. Eu, quando eu vejo a Unimate, estudo um pouco a história da Unimate, fico pensando assim na força dessas pessoas e desse homem, né, o Maldonado, esse plantador de sonhos, né, que plantou essa Unimate nesse espaço e que nasce um dos projetos mais fortes da Unimate na sua, no seu nascimento, foi o projeto que fazia formação de professores em rede, né, que é uma ação afirmativa, né? Então, nós somos frutos dessa ação afirmativa. Graças à palavra do Pedro Casaldália, né, ao pedido do Pedro Casaldália, ao então presidente Lula, que se instala esse Instituto Federal aí, em Confresa. Então, é para a gente observar assim que essa nossa região, e eu estou usando essa expressão nossa região, pensando na região do Araguaia, ela, de certa forma, tem o seu desenvolvimento um pouco atrelado a pessoas que pensam à margem, né? Começando com o próprio Pedro, né? Passando por esse movimento, essa importância do Instituto Federal aí nessa região, né? Eu vou estar falando para vocês, eu fiz esse mise-en-scène todo, né? Para falar um pouco da importância das mulheres na história da educação no Araguaia, né? Nós vamos falar um pouco sobre literatura, né, e da importância do negro na literatura, né? E eu até estava conversando com um amigo meu e ele me falou assim: mas você vai falar do Machado de Assis? Porque o Machado de Assis, a gente sabe, não é negro, né? E coisa interessante, né? O nosso maior escritor do século XIX é negro, né? Machado de Assis. Eu estou aqui em Santa Catarina, terra de Cruz de Souza, negro, né? E o Roger Basti fala, né, no início do século, que o conhecimento no Brasil é branco, civilizado, né? Masculino, ele não usa a palavra heterossexual, masculino, né? E burguês, e por um bom tempo era mesmo. Agora, hoje, a gente já vê uma presença maior do negro na literatura, e isso é muito bom, como protagonista, né? O negro como protagonista. Por outro lado, a gente também tem uma presença do negro na literatura, mesmo quando a mão que escrevia era uma mão branca, né? E nós, penso, e é um pensamento mesmo, mas como penso, todo penso é torto, né? Penso que nós temos que ter um cuidado para não fazer a demonização disso, porque através desse olhar esse olhar enviesado, a gente tem acesso a muito do que foi esse período, esse período obscuro, né? Esse período mais denso da nossa sociedade, que nós ainda estamos sentindo os efeitos disso, né? Não podemos perder de vista, por exemplo, assim, que Vinícius de Moraes traz a imagem do Orfeu, que é um mito grego, e ele, para reviver esse mito, ele diz que o Orfeu era negro, né? O Orfeu da Conceição, né? Então, isso é uma coisa assim, importante quando a gente pensa em literatura, que é a arte do estético, né? Não só usar essa questão da negritude como uma medida de valor, mas também valorar dentro da literatura escritores, mesmo que não esteja dentro dessa característica de ser negro, né? O seu valor, né? Pensando que é uma arte, pensando nessa perspectiva da arte. Quando a gente pensa que hoje nós estamos caminhando para um empoderamento e a gente tem assim textos de literatura assim que são primorosos, aí estamos chegando aí com Torturado, né, que é indiscutivelmente um texto de um grande valor estético, né?
É possível chegar a um grau de qualidade estética disso através da educação, da formação, né? E como é que a gente faz isso, né? Como é que a gente possibilita isso, né? Como é que a gente possibilita dar voz ao subalterno, né? Através da educação. E aí a nossa função é muito importante, né? E função de educador, né? De não fazer com que olhar a questão do negro na literatura ou da questão da mulher seja através de uma ótica limitante, né? Que a gente possibilite as pessoas a reconhecer esse lugar, né? De ter um olhar crítico a respeito disso, né? De ler, por exemplo, O Menino de Engenho, né? do José Lins, né? E verificar que ali está tendo uma narrativa de um universo oligárquico, mas à medida em que eu tenho contato com isso, dá para mim entender um pouco a condição e a situação histórica do negro e, a partir disso, fazer uma leitura crítica, né? Porque é sujeito eu rechaçar o romance e dizer, olha, é um romance de um neto, conta a história de um neto de dono de engenho, e isso não tem nada a ver com uma discussão sobre negritude. E tem. Tem por quê? Porque possibilita a nós, leitores, formar um senso crítico e ter acesso, mesmo pelo olhar do branco, a um universo em que o negro tem a sua importância e relevância, né? E entender como é que isso se deu historicamente, né? A literatura no Brasil, o professor Antônio Cândido diz isso, até o início do século XX, tem na literatura a sua principal intérprete, né? E até o final, até o início do século XX, a maioria significativa e expressiva dos produtores de literatura no Brasil, de conhecimento no Brasil, eram predominantemente brancos, né? Então, a gente não cair na armadilha, né? De pensar que o fato da produção do conhecimento não ser negra, ela não tem valor. Eu acho que penso, e repito novamente, todo penso é torto, né? E cabe um equilíbrio aí, né? Que a gente tem que começar a observar com um olhar mais crítico, né? Para que a gente possa amanhã ter condição de formar, né, e de ter mais pessoas com direito à voz e vez, né? Porque, como diz a Spivak, que pode subalterno falar? Pode, mas ele tem que aprender a falar, né? Ele tem que ter lugar de fala, né? Não estou usando essa expressão aqui no termo amplo, né? Mas esse lugar de fala, ele possibilita a gente a ser ouvido. Vocês imaginam, no final do século XIX, no início da República, 87% da população brasileira não era alfabetizada. Aqui no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, o Cruz de Souza era alfabetizado. Uma exceção da exceção da exceção da exceção. Né? Então, assim, eu vinha falando do Machado de Assis, né? Mas o Machado de Assis não gostava de ser chamado de negro, porque naquele momento que ele estava vivendo, aquilo era extremamente pejorativo dentro daquela lógica lá dele. É importante a gente entender isso também, que não dá para eu pegar a forma com que eu leio o mundo hoje e tentar colocar isso num escritor do século XIX. Quando eu faço isso, é como se eu pegasse o pensamento kantiano do século XIX, né, e trouxesse para cá, né? Então, e a gente costuma criticar isso, né? Há um pensamento determinista, né? Mas para a gente não incorrer nesse erro, né? O que nós precisamos é fortalecer a nossa educação
no sentido de procurar dar autonomia para os nossos alunos, para que eles possam se fortalecer. Isso passa um pouco pela valorização do indivíduo, dele se aceitar, né? De saber, de ter um grau de representatividade também, né? É, quando a gente se vê representado, né? Quando a gente vê, por exemplo, agora tivemos o Gilberto Gil na Academia de Letras, né? E a gente olha e fala, olha que legal, né? Eu tenho uma história interessante com o Gil, eu estava em Cuiabá e eu morava num prédio que tinha um menino de uns 10, 11 anos. E aí o menino falou assim, olha, eu vi aquele preto que passa na televisão com aquele cabelo, o Gilberto usava dread, né, na época, e ele era ministro, né? E ele falou, você acredita, Dagoberto, que ele é limpinho e cheiroso? Porque isso, né? Olha que viagem, né? É, porque a referência que ele tinha de negro com dread era um grupo de pessoas que ele via que eram mal cheirosos, enfim, né? Mendigos, uma região de uma espécie de Cracolândia ali na região, então ele tinha esse olhar, né? Agora, quando foi possibilitado a ele ver que essa figura do negro com dread não é só uma figura estigmatizada, ele começou a olhar de forma diferente. O que isso me traz, assim, né? O que isso traz para mim? Que quando a gente começa a valorizar as questões da negritude, o cabelo, o comportamento, enfim, trazendo um aspecto positivo para isso, a gente ressignifica a imagem do negro, né? Reafirma, traz isso com um aspecto positivo. Daí a importância da gente dizer assim, o Machado de Assis é negro, né? Daí a importância da gente pensar um tanto de pessoas importantes, né? Que fazem coisas importantes no sentido de que fazem coisas positivas e que são negros, e daí da gente dá uma visibilidade nisso, né? Uma visibilidade nisso. Mas isso não quer dizer que a gente tenha que desvalorar, né? Ou tirar o valor das coisas boas e importantes que esse olhar do conhecimento vem nos trazendo historicamente, né? Não sei se eu fui claro com relação a isso, né? Mas algumas reflexões aqui para discutir mesmo, para fazer um contraponto, tá? Eu vou passar a palavra para minha amiga, que vai falar um pouco sobre essa questão das mulheres aqui na literatura, né? Olá, boa tarde. Dagoberto já trouxe algumas coisas, né, para a gente já ir pensando sobre como que a gente pode olhar, né, para a literatura de uma forma diferente, né, para a gente ver esse percurso do negro, não só uma personagem, mas também escritores, né? E aí pensando nessa, dentro desse grande panorama, né, que vai abranger essas representações, eu faço um recorte em relação à produção de autoria feminina. E aí, não é novidade, né, para ninguém, que a Constituição da sociedade brasileira, ela é marcada por violências, por segregação de minorias sociais e pelo patriarcalismo, né? E um dos reflexos desse processo essa desigualdade de gênero que vai afetar a vida das mulheres, seja no ambiente familiar, seja no ambiente de trabalho, acadêmico, entre outros. E aí, pensando nesse campo intelectual e nessas questões, né,
que envolvem o artístico literário, isso também é notável. O que evidencia as relações entre os sexos são essas relações de poder, né, que vão marcar a história sociocultural de um povo. Então, nota-se que os autores que são reconhecidos pelo cânone e são vencedores, né, dos maiores prêmios nacionais de literatura são, em sua maioria, os homens. E isso é um indício, né, desse machismo, desse patriarcalismo que é velado e que permanece ainda arraigado nesse cenário literário nacional. Então, embora esses avanços da crítica feminista eles sejam de conquistas, eles têm caminhado, né, e têm garantido um maior espaço para a voz da mulher na literatura, a literatura de autoria feminina ela ainda permanece como um espaço marginalizado, né, uma realidade que precisa ser questionada por nós, pesquisadores, por críticos, por professores, né, por estudiosos, né, de uma forma geral. E isso vai garantindo, né, o reconhecimento e a valorização de obras e de escritoras mulheres, né? Então, nesse sentido, é importante refletirmos sobre o espaço da literatura de autoria feminina, observando, então, a presença desses movimentos de mulheres escritoras responsáveis por divulgar, né, e evidenciar textos de autoria feminina. Desta forma, fazendo esse movimento, a gente buscando realmente conhecer essas literaturas, valorizando de uma forma, seja na pesquisa ou algum meio de divulgação, de debate, né, a gente contribui para o movimento de resistência no cenário literário contemporâneo e, assim, dialogamos, né, sobre a importância de grupos à margem que vão tratar da divulgação e visibilidade das escritas de autoria feminina nacional. Pensando, assim, nesse padrão, né, de autoria de textos publicados, a professora, a pesquisadora, né, Regina Dal Castanhe, ela vai mapear um perfil dos escritores de romances dos últimos tempos. Então, em uma pesquisa em 2017, ela constata que os nossos autores são, em sua maioria, homens brancos, moradores de grandes centros urbanos e de classe média. E a partir disso que eles escrevem, né? Então, o nosso trabalho, né, o reconhecimento de tais escritos que são marginais, que são esses escritos do negro, que são esses escritos realizados pelas mulheres e por outras, em outras vertentes também, né, em outros gêneros. Então, a gente vai estar valorizando essas produções, né, que são, na verdade, assim, que vêm desse social, que vêm desse cultural, e a gente contribui com esses grupos também, que eles têm algo a dizer, eles merecem o seu lugar no cenário, né, de literatura nacional. Eu vou falar um pouquinho, então, sobre essas escritoras, algumas escritoras que já não estão mais aqui entre nós, mas que são escritoras incríveis. E aí eu falo, então, da primeira romancista e negra brasileira, que é a Maria Firmina dos Reis. Ela é do Maranhão. Então, ela nasceu em 1822. Ela é autora de um dos primeiros livros publicados por mulheres no Brasil e ela fez o seu primeiro romance, Úrsula, lá em 1859, ele é um instrumento de crítica à escravidão, né, por meio da humanização de personagens escravizados. Então, essa obra da Firmina ela foi esquecida por décadas, e ela foi recuperada em 1962 por um historiador paraibano, em um sebo no Rio de Janeiro. Diferente dos escritos de mulheres daquela época, né, o romance de Maria Firmina, ele se aprofunda e se posiciona contra a escravidão. E ele parte de um ponto de vista dos escravizados, e isso antes da gente ter Castro Alves, antes da gente ter Bernardo Guimarães, né, com a Escrava Isaura. Temos também a Maria Carolina de Jesus, que nasceu em 1917, ela era moradora da favela do Canindé, na região de São Paulo. Ela trabalhava como catadora e registrava o seu cotidiano nas folhas encontradas no lixo. Ela foi descoberta por um jornalista, né, que publicou o seu primeiro livro, Quarto de Despejo, Diário de uma Favelada, lá em 1960. Contando com mais de 100 mil exemplares vendidos, foi traduzido para 13 idiomas e vendido em mais de 40 países. A Conceição Evaristo, né, é uma escritora mineira, é uma escritora viva,
que produz, né? Ela é de origem negra, ela é pobre, ela era pobre, né? Autora de Olhos d'Água, de Ponce Avicêncio e também de outros textos. Então, os textos da Conceição, eles trazem essa experiência de opressão e de marginalidade com forte valorização dessa memória ancestral. Então, as experiências que ela, pelas quais ela passou, ela viveu e ouviu na favela, ela transforma isso, essas experiências em sobrevivência, né? Inclusive, ela conquistou o Prêmio Jabuti em 2015, né, através das suas narrativas. Pensando um pouco mais nesses escritores mais jovens, eu cito a Ana Maria Gonçalves, que é autora de um livro super extenso, acho que são quase 500 páginas, Um Defeito de Cor, em que ela vai contar a história de uma menina que é capturada como escrava aos 8 anos de idade e vai falar dessa trajetória dela até o retorno à terra natal como uma mulher livre já. Por essa publicação, a Ana Maria, ela recebeu o prêmio Casa de Las Américas na categoria de literatura brasileira. Ana Paula Maia, também uma carioca, autora de diversos romances, entre eles Carvão Animal, De Gados e Homens. Ela tem contos publicados em diversas antologias e ela foi 2 vezes vencedora do prêmio São Paulo de Literatura. Ela possui ainda 7 obras publicadas no exterior. E aí, fazendo um recorte na literatura que é produzida em Mato Grosso, né, por autoras que não nasceram em Mato Grosso, né, mas que produzem em Mato Grosso, né. Nós temos a Divanise Carbonieri, ela é professora de língua inglesa na Universidade Federal do Mato Grosso. Ela é autora de livros de poesia, no livro de poesias Entraves, que foi agraciado com o Prêmio Mato Grosso de Literatura. Ela também tem um livro chamado Grande Depósito de Bugigangas, que foi de 2018, que foi selecionado pelo edital Fomento à Cultura. E tem outros livros, tem livros de contos também, ela tem Passagem Estreita, que foi selecionado pelo edital de fundo em 2019. Tem um Nojo, que ela publicou, acho que foi o ano passado, tá bem fresquinho também. Além da Diva, temos a Marli Walker, né, que é professora do Instituto Federal de Mato Grosso. Ela publicou os livros de poemas Pó de Serra, Águas de Encantação, Apesar do Amor, que foram selecionados pelo MEC para constar no Programa Nacional do Livro e do Material Didático. Ela também tem Jardim de Ossos, que foi premiado pelo edital Estevão de Mendonça de Literatura, e ela lançou no ano passado o romance Coração Madeira. E nós temos também a grande poetisa, a Luciene Carvalho. Ela é escritora, ela é poetisa, ela faz performance em palco também, então ela publicou Conta Gotas, Sumo de Lascívia, O Livro de Madalena, Cururu, Siriri, e ela vai falando, ela tem muita coisa publicada. Ela também tem Devaneios Poéticos, que é uma coletânea, tem Insânia, tem Ladra de Flores, e todas essas obras, elas conquistaram prêmios e condecorações. E parte importante do seu trabalho, como declamadora, ela faz nos shows, através de shows poéticos, em que ela vai unir o figurino, os efeitos cênicos, né, junto com trilhas musicais, para oferecer a sua poesia viva e para colocá-la, né, a serviço da emoção da plateia. Então, a Luciene, ela ocupa a cadeira número 31 da Academia Mato Grossense de Letras. E aí eu cito como um prêmio assim, super recente, né, e muito importante, a Paulina Chiziane. É uma escritora moçambicana de 66 anos, autora de Niquete, Uma História de Poligamia, é um dos livros mais conhecidos dela. Tem também O Alegre Canto da Perdiz, e ela foi vencedora do prêmio Camões, né, agora desse ano de 2021. Em um anúncio, o júri desse prêmio, né, que foi responsável por essa seleção, ele destaca a importância que a Paulina, ela dedica nos seus livros, né, os problemas da mulher moçambicana. E aí, para encerrar, eu quero ler uma parte de um poema da poeta cuiabana Lígia da Silva, que é um dos poemas que são de abertura do livro Dona, da Luciene Carvalho, que eu acho que é justamente para falar um pouco sobre essa questão da mulher, dessa trajetória, de como que isso se constrói, como que isso se constitui, né, e dessa força que é preciso, né. E aí esse
O poema dela é intitulado Cultura da Dor. Às vezes eu me sinto acuada. Parece que todo esse sistema patriarcal vai me engolir. Todo dia eu vejo a cultura me oprimir. Mas que modelo é esse? Se me oprime, não me representa. Na minha luta diária, eu pego minha alfazema, erva doce, espada de São Jorge, arruda, para me purificar. Eu converso com as manas, a mesma dor vivida lá em casa também bate na porta delas. Vamos acordar para a real. Há muitas mortes, muitos gemidos de dor. Há muito silêncio nas quatro paredes. Não aceitamos mais essa cultura de horror. Obrigada. A gratidão é nossa, Kátia e Dagoberto. Quero dizer que a gente tem perguntinhas, mas as perguntas vão ficar para o final. Nesse momento, eu vou chamar o próximo, né, a contribuir com essa tarde tão espetacular, né, com discussões espetaculares. Quem vai falar conosco agora é o professor Caetano Emanuel Brasil. Ele é clarinetista, saxofonista e compositor. Caetano Brasil, assim como é chamado, conhecido, né? Possui 11 anos de carreira. Sua música, que mistura o choro brasileiro com diversos ritmos do mundo, está em dois álbuns, o Caetano Brasil e o Cartografias, com o qual foi fundado na categoria de melhor álbum instrumental. Seu projeto artístico atual, que resultará no terceiro álbum de sua carreira, é o Pichinverso, Infinito Pixinguinha. Sua trajetória vem sendo reconhecida em premiações como primeiro lugar no 18º prêmio Nabor Pires Camargo, me perdoe se eu não ler corretamente, instrumentista de São Paulo, e também como melhor instrumentista do 19º prêmio instrumental, BDMG Instrumental, ambos em 2019. Atua no ensino e na dramatização do choro. É o idealizador e coordenador do projeto Mão na Roda, uma roda de choro didática que aconteceu semanalmente em Juiz de Fora desde 2017 até 2019. Nos últimos anos, realizou variadas iniciativas como a aula O Clarinete no Choro, na programação FINUCA, que é o Festival Internacional de Música em Casa, e a realização do minicurso O Choro, Sua História e Evolução, financiado pelo BDMG Cultural. Desde 2020, ele desenvolve o curso livre Improvisação, Harmonia e Contraponto na Linguagem do Choro, com turmas semestrais. E nessa tarde de hoje, ele contribuirá conosco com a temática Vivências Pretas e LGBTQIA+, na música popular brasileira. É com você. Obrigado. Boa tarde, todo mundo. Obrigado pela introdução. Prazer estar aqui conversando com vocês, ouvindo esses relatos, né? E de como é importante a gente trazer isso para o centro da roda, né? A gente fazer essas discussões acontecerem e a gente buscar, inclusive, dentro dessas discussões, a representatividade, né, entre as pessoas que vão falar, a representatividade de classe, raça, gênero, sexualidade, enfim. Estou muito feliz de estar aqui. Muito obrigado ao professor Sebastião, que me fez diretamente o convite. E antes de começar a minha fala, já movido aí pela fala dos colegas, eu quero deixar uma provocação do como é importante, né, a gente enegrecer as nossas referências, porque o nosso trato, né, de uma maneira geral,
inclusive com a língua, né, com a forma como a gente se expressa, ele é um trato muito machucado pela nossa história, pela maneira como a nossa história foi contada e de como a gente pensa, né, e às vezes involuntariamente, no conhecimento como uma construção branca. E eu já quero deixar essa provocação aí para a gente pensar o porquê disso e que conhecimento é esse, né? O que, que a gente está tratando como conhecimento e está colocando nesse lugar, às vezes de uma maneira, como eu salientei, involuntária. Bom, a minha fala ela vai girar em torno da minha vivência, em especial, como um músico preto e gay no cenário da música popular brasileira, né? Eu atuo na música instrumental, em especial no choro, e já frequentei muitas searas, muitos tipos de projetos, lidando com comunidades diferentes no âmbito da música popular. E, para chegar até a minha vivência, eu quero fazer um apanhado histórico, né, bem rápido, sobre essas figuras pretas e LGBTQIA+, na fundação do que a gente entende hoje como música popular brasileira. E aí a gente vai precisar voltar à origem do choro, né, que está lá na segunda metade do século XIX, num momento em que a praxis musical, fazer música, executar um instrumento, era visto como uma coisa braçal. Era, então, os músicos, né, as pessoas que tocavam música, elas serviam para entreter. E é nessa ponte, nesse lapso, que a gente vê a figura preta, do músico preto, como uma figura pilar no surgimento dessa música. Então, a nossa música, ela é essencialmente uma música preta, a nossa cultura como um todo, né? Mas ela é essencialmente uma cultura preta, porque são essas pessoas, né, do que estava surgindo na época, né, no final do século XIX, como classe popular, né, a partir da escravidão institucional, né, porque eu não gosto de falar em abolição, porque é muito discutível isso, né, mas em que a escravidão institucional ela estava, por N motivos, né, com os dias contados, né, as pressões que estavam rolando de fora do Brasil, né? O Brasil foi o último país a assinar uma lei de abolição, o último país na América do Sul a fazer isso, né? E a gente vê o surgimento dessa classe popular, que era a classe que trabalhava nos recém-formados centros urbanos, em especial aí no Rio de Janeiro, né? Uma classe de um povo que é um povo mestiço, né? Que é um povo não branco, que é um povo que começa a atender uma necessidade de fazer uma música que não é mais uma música para a corte, né? Não é mais uma música para o império. Então, a gente, nesse contexto, começa a ocupar as casas, começa a ocupar os bares, os saraus, os cinemas. Essas pessoas começam a operar essa música que carrega uma negritude muito forte. E com a assinatura, né, da Lei Áurea, as pessoas pretas, né, as pessoas não brancas estão inseridas nesse contexto, mas as pessoas pretas, principalmente as de pele retinta, elas não existe um sistema de inclusão dessas pessoas nessa sociedade, né? Como foi muito bem colocado, né, em relação ao acesso, né, à alfabetização, à oportunidade de emprego dessas pessoas que foram escravizadas. E aí a gente tem o surgimento das comunidades onde surge o samba, né? E eu quero avançar um pouquinho historicamente até a Bossa Nova, que ali no final dos anos 50 do século passado, ela vai ser entendida, né, para depois do choro, depois do samba que surge dentro da comunidade, ela vai ser entendida como uma música de identidade nacional e ela vai virar um produto de exportação. Então é muito, muito frequente que quando a gente se depare com o contexto do Brasil
Hoje, um pouco menos, né, com o advento da internet e desses pequenos espaços de terra que a gente aluga ou pega emprestado, né, com os nossos perfis nas redes sociais, a gente vai vendo isso colaborar para diminuir um pouco essa questão. Mas nesse momento, né, quando a gente pensa numa música brasileira nível exportação, que vai criar essa imagem nacional fora do Brasil, essa música é a bossa nova. É muito comum você estar num nicho de pessoas estrangeiras e falar sobre música brasileira, e eles vão pensar numa música que é a bossa nova e que tem os seus maiores símbolos, Tom Jobim, Vinícius de Moraes, o João Gilberto, que são figuras brancas, né? Só que a bossa nova, ela é essencialmente uma música preta, porque ela vem do samba. E é um dos principais agentes, uma das principais pessoas, se não a principal, né, que é hoje entendido simbolicamente como o pai da bossa nova, é uma figura muito menos conhecida do que todas essas outras que eu citei, que é o Johnny Alf. O Johnny Alf, que nasce em 1929, é um homem preto, um homem gay, que durante a vida não teve o prestígio que todos esses nomes que eu citei tiveram, e que falece em 2010, sem parentes, sendo cuidado num asilo. E eu acho que isso conta muito sobre pontos em que a gente não pode dissociar a produção artística, a produção musical, de um contexto político-social e de como o mercado e a sociedade se utilizam dessas linguagens atendendo a interesses específicos, né? Então, muito embora a gente saiba que, como foi citado na literatura, né, as mãos brancas sejam importantes para que a gente conheça algumas narrativas não brancas, é muito essencial a gente entender que, atendendo a esses interesses, essa história é contada de uma forma específica, sobre esse ponto de vista e sobre esse olhar. E que, como a gente não tem outra referência, porque essa narrativa nos foi privada, né? Essa narrativa contada pela mão de quem operava nos foi privada, a gente precisa se valer disso e reconhecer essa importância. Mas é muito importante a gente se colocar nesse lugar de crítica e de entender que, se a nossa construção de conhecimento tivesse chegado pelas mãos de quem o operou, né, pelas mãos pretas, pelas mãos não brancas, talvez a gente soubesse de partes da história ou soubesse de coisas que a gente já sabe da história de maneira diferente. E aí eu vou pedir a gentileza de fazer a projeção do primeiro link que eu mandei, que é o Johnny Alf cantando o maior sucesso dele, que foi o Eu e a Brisa, que é uma música de 69, uma gravação de 69, essa que a gente vai assistir, um trechinho, né, mostrando a atuação dele, né, e como a gente não conhece essa imagem, né, só para ilustrar um pouquinho aí do Johnny Alf. Pode ser? Se a juventude quer essa brisa cantar, ficasse aqui comigo mais um pouco, eu poderia esquecer a dor de ser tão só pra ser um sonho. E aí então, quem sabe alguém chegasse buscando um sonho em forma de desejo, felicidade então pra nós seria. E depois que a tarde nos trouxesse a lua,
sua mão chegasse, eu não resistiria. E a madrugada acalentaria a nossa paz fica. Ó, brisa fica, pois talvez, quem sabe, o inesperado faça uma surpresa e traga alguém que queira te escutar e junto a mim queira ficar. Bem junto a mim queira ficar. Muito bem, esse foi Johnny Alf. E para mim, hoje, como um músico preto e gay, aí falando agora especificamente do recorte da comunidade LGBTQIA+, é muito triste, é muito doloroso pensar que eu não consigo contar a história da minha comunidade de uma forma contínua, né? Então, quando a gente pensa em toda essa formação da música popular brasileira, o primeiro exemplo que eu posso citar de pessoa LGBTQIA+, com todos os apagamentos que ele sofreu, é o Johnny Alf. E aí a gente está ouvindo uma gravação dele que é de 69. Né? Pensar que a música brasileira, a música popular brasileira, a partir do choro, né, é a formação dessa noção de identidade musical brasileira, surge na segunda metade do século XIX, É mais um indício, né, de que esse contar dessa história atende a interesses, né? Assim como a bossa nova atendeu ao interesse de uma burguesia e de uma classe branca, né, que de forma natural dentro desse contexto, né, não normal, mas natural dentro desse contexto, provoca esses apagamentos ao contar essa história. E eu acho importante ressaltar que o fato de a gente pontuar, né, figuras pretas e LGBTQIA+, são fatos, né, que eu percebo na minha vivência que não me definem, mas significam as minhas experiências, né? A forma como as pessoas se relacionam comigo, os espaços que eu frequento, as expectativas que são colocadas, né, sobre a minha performance de gênero, né? Então, eu acho que a partir desse significado, a representatividade ela é importante, né? Porque quando a gente está exercendo os nossos fazeres artísticos, a gente não se distancia, né? Ser preto, ser gay é parte do resultado, do que eu posso oferecer através da minha verdade artística, então isso não fica abandonado. E quais são as estratégias que, a partir de hoje, com os acessos que são conquistados ao longo da história, que vão sendo conquistados processualmente ao longo da história, a custo de muita dor, de muito sangue, né? Das pessoas que morrem para a gente estar aqui, como a gente está se apoderando dessa caneta, desse tinteiro, para nós mesmos passarmos a narrar a nossa própria história, né? Isso é uma coisa importante, né? E aí eu queria, para fechar, né, falar de como eu tenho trazido essas questões dentro das minhas redes sociais, especialmente no Instagram, onde eu faço um trabalho de comunicação constante, e como nos dois últimos anos para cá eu comecei a questionar a presença da figura LGBTQIA+, no choro, sobre como esse recorte histórico é falho, como a gente falha com o nosso processo de registro e falha com os nossos artistas, porque para mim é muito triste contar sobre esse final de vida do Johnny Alf, que vocês ouviram, mas o que a gente está fazendo para que na impossibilidade ou na extrema dificuldade de recuperar esse tempo,
a gente modifique o que a gente está contando, as narrativas que a gente está construindo a partir de agora. Então, celebrando o Dia da Visibilidade LGBTQIA+, esse ano, eu convidei alguns músicos que ainda são poucos, né, daqueles que a gente conta nos dedos, pensar no tempo de história do choro e na quantidade de gente produzindo dentro dessa linguagem musical. Alguns músicos, musicistas LGBTQIA+, a gente gravou à distância um arranjo que eu fiz do que representa um hino para a comunidade, né, que nem é uma música brasileira, que é o I Will Survive, gravado pela Gloria Gaynor. E eu fiz um arranjo dessa música dentro da linguagem do choro. Chamei pessoas que desenvolvem trabalhos importantíssimos para a linguagem, para que a gente estivesse reunido e fizesse disso um marco, né? Onde a gente está dizendo da nossa existência, da nossa resistência e da nossa representação. Então, vou pedir o Sebastião para projetar aí para nós o último link, que vai encerrar aí a minha contribuição para esse debate. Muito obrigada. Edsil, o vídeo já vai começar. Antes de ir embora, passa na descrição e confere o link da plataforma Apoia-se para a campanha de financiamento continuado do meu canal. A partir de R$5, você pode ser um investidor e garante com isso recompensas e vantagens exclusivas. Passa lá. Muito bem.
simplesmente fenomenal também, né? Obrigada. Muito obrigada, Caetano Brasil. A gente agradece muito e tem perguntinhas para o final, tá bom? Muito obrigada. E eu vou chamar o próximo palestrante, né? Nesse momento, eu vou convidar, então, João Paulo, professor João Paulo Xavier. É um sociólogo, linguista, doutor em estudos de linguagem em Minas Gerais, mestre em linguística aplicada ao ensino de línguas estrangeiras, é coordenador do Grupo de Estudos Críticos para as Relações Étnico-Raciais, registrado, né, cadastrado no CNPq, é autor dos livros Racismo Estético, Decolonizando os Corpos Negros, 2020, e Indocente, 2021. Esse é recente, né, novinho. Então, aí um pouco da apresentação do nosso palestrante. E nessa tarde de hoje, ele contribuirá conosco, fazendo uma abordagem sobre o racismo estético e educação antirracista. É com você, João Paulo. Sinta-se à vontade. Muitíssimo obrigado, Célia, pela apresentação. Muito obrigado pelo convite. E ainda bem que hoje pela manhã, quando eu estava me preparando para vir aqui falar, eu resolvi mudar um pouquinho a minha fala, porque Caetano já trouxe ali vários pontos de convergência com que eu falaria anteriormente. E eu adorei ouvir o Caetano, a clarineta, essa adaptação de I Will Survive para o Chorinho, ficou lindíssimo, gostei muito. Vou seguir Caetano Brasil no Instagram, porque não tem nada mais gostoso que música. E principalmente uma música, a música para nós negros, ela não significa apenas uma forma de descontrair e balançar o esqueleto, não. Muitas culturas orais, muitas culturas dos povos que vieram escravizados, raptados da África para as Américas, né? Mais de 6 milhões de pessoas, muitos daqueles povos, daquelas culturas, não eram culturas escritas, eram culturas oralizadas. Então, a música para o negro, ela não significa festa, ela significa, não significa apenas festa, ela significa formas de contar e recontar e cantar tradições, costumes, conselhos. Então, a música para o negro, ela é algo muito forte. E eu trabalho toda essa concepção num livro que eu publiquei ano passado, no Dia da Consciência Negra, chamado Racismo Estético, Decolonizando os Corpos Negros, que foi até mencionado anteriormente, e abordo essa dimensão da estética como um campo subjetivo, como um campo filosófico do saber que busca abarcar e dar conta e abordar essa dimensão subjetiva do ser humano, que é a estética. Tanto a estética de um ponto de vista como isso aqui que você está vendo, essa forma como eu decido apresentar o meu corpo ao mundo, como a estética como algo subjetivo e que é o caminho pelo qual eu expresso as minhas subjetividades para o mundo. A música é um desses aspectos, a pintura, a escultura, a gastronomia, as manifestações religiosas, a nossa capoeira, tudo isso são formas de ver o mundo e de se expressar ao mundo. Então, a estética é algo muito além. E muitos dos aspectos que Caetano citou, acabou de citar, vão ao encontro dessa discussão que eu faço sobre o que é o racismo estético e por que, que existe um racismo estético. Não foi inventando moda que eu fui discutir o racismo estético, não. Foi porque, ao testemunhar uma situação de racismo individual, que é um outro conceito, de racismo individual contra uma pessoa, contra o corpo dessa pessoa, os cabelos dessa pessoa, eu me lancei em uma pesquisa para descobrir se outras pessoas sofriam esse tipo de discriminações no ambiente escolar. E ao perguntar isso para as pessoas, eu me deparei com um construto estético. E ao me debruçar sobre o construto estético, eu descobri que ele não diz respeito apenas ao corpo e à apresentação física, mas à sua apresentação como sujeito para o mundo.
Aí eu discuti isso. Bom, eu falaria, entraria nesse assunto, é um assunto muito gostoso. Eu deixo recomendado para vocês, vou colocar aqui no comentário no YouTube, o nome do livro, para ele poder aparecer aqui na tela para vocês, caso alguém tenha interesse posteriormente em o livro. Então, coloquei aqui no chat do YouTube, daqui a pouquinho ele aparece na tela, a produção coloca para nós. E eu faço essa discussão lá nesse livro de uma maneira mais aprofundada. Hoje, assim, eu fui pego de surpresa quando eu fiquei sabendo que ia ter 15 minutinhos para falar, prolongando até 20 no máximo, porque eu pensei, nossa, o que eu vou falar em 15 minutos para as pessoas? Ainda mais dentro dessa temática da mesa, que é uma temática tão complexa, é uma piscina tão funda. E foi aí que eu decidi mudar a direção de para onde eu estava indo na fala anterior, que seria dentro do racismo estético, apresentando o conceito para vocês. E eu quero ler, sim, eu vou ler, uma crônica do meu novo livro. Está aqui o livro, chama Indocente. E a crônica que eu vou ler, a crônica é um texto literário, um gênero textual mais leve, que parte de uma observação do dia a dia e expande para algo, algo maior. E a escrita desse texto, ela se deu devido a uma pergunta de uma amiga minha. Então eu vou ler para vocês aqui o texto, essa crônica, e indocente. E depois a gente conversa um pouquinho mais sobre isso. A crônica se chama Autorracismo. Bel, uma garota de 10 anos, tem olhos pretos que sustentam um olhar forte e quase sério demais para sua idade. Os dentes brancos se enfileiram para um sorriso fácil. A pele retinta, como um manto, cobre todo o corpo e, em tom sobre tom, combina com os cabelos crespos de cachos abertos que parecem ter vida própria a cada movimento da garota. Filha de um homem negro retinto e de uma mãe branca, Bel ostenta a altura e a confiança do pai, ao mesmo tempo que age de forma extrovertida, curiosa e comunicativa, tal qual sua mãe. Sua tia, que é irmã de sua mãe e minha amiga de 17 anos, tem sido despertada acerca das relações e tensões raciais, como muitas pessoas atualmente, e buscado em livros, artigos e palestras informações que possam contribuir para que ela possa se tornar uma mulher antirracista. Semana passada, minha amiga me telefonou e me fez uma pergunta muito interessante. João, existe autorracismo? Antes de responder, eu pedi que me desse um exemplo e explicasse o porquê da pergunta. Olha, eu acho que a minha sobrinha, Abel, é racista contra si mesma. O resumo de sua explicação relatava que Abel não se sente assim tão bela como vemos. Segundo a minha amiga, a garota reclama dos cachos e os compara com os fios lisos de suas colegas na sala de aula na escola e o das princesas dos desenhos. Abel verbaliza que gostaria de ter a pele mais clara e recebe com suspeição quaisquer elogios feitos à sua beleza. O caso de Bel é mais comum do que podemos imaginar. No livro Racismo Estético, Decolonizando os Corpos Negros, o autor discute como o conceito de beleza foi construído segundo os padrões eurocêntricos fenotípicos, ou seja, relacionados à aparência de pessoas brancas, de olhos claros e com determinadas simetrias apreciadas em cada época. Esse entendimento do que seria belo foi ampliado para outros aspectos estéticos, como a arte, por exemplo. A estética não está ligada apenas a questões corporais. Ela é uma dimensão filosófica que abarca manifestações subjetivas do sujeito. Por exemplo, a produção artística de uma pessoa seria, então, uma forma do sujeito expressar os seus sentimentos para o mundo. O mesmo ocorre com os modos por meio dos quais você percebe e decide se apresentar ao mundo, a sua aparência, as roupas, os acessórios que você escolhe, o penteado que faz em seu cabelo, as pinturas corporais feitas por indígenas no Brasil,
e alguns outros povos em outros continentes. Tudo isso integra uma rede de traços que evidencia a subjetividade das pessoas e as distingue como seres humanos. Então eu questiono, o que é a beleza? Qual a diferença entre uma casa bonita e uma pessoa bonita? Uma música bonita e uma atitude bonita? E a feiura seria o quê? O que conhecemos hoje como beleza foi pensado e discutido para a humanidade em uma época em que pessoas negras eram sequestradas, traficadas e vendidas para serem escravizadas. O discurso que justificava essa crueldade dizia que pessoas negras eram inferiores e limitadas cognitivamente e, portanto, deveriam ser submetidas ao trabalho para que não dessem lugar aos maus pensamentos. Apenas um adendo. Essas ideias foram difundidas por filósofos, reis e religiosos, ou seja, até mesmo com a ajuda da igreja cristã desde o século XV. Nesse processo de colonização, aqueles padrões da beleza ideal pensados pelos europeus foram impostos aos povos que foram invadidos e subjugados por eles. Aquilo que o sentido dos colonizadores, que daqui para frente eu vou falar como invasores, observaram nos outros povos e que era diferente do que eles criaram e estabeleceram como belo, como arte, como conhecimento e etc., foi rejeitado e desconsiderado nos outros povos. Assim, o ideal de beleza e de sujeito universal para identificar o que é belo ganhou um rosto, um corpo, uma cor e um lugar. Logo, a música bela seria aquela que eles criaram. As pessoas belas, apenas eles. As atitudes belas seriam aquelas que eles teriam, e, logicamente, as expressões subjetivas dos outros povos seriam ruins, inferiores e até mesmo demonizadas quando a dimensão religiosa entrou. Agora fica fácil de entender que a ideia de beleza que nos é vendida pela mídia, pelo cinema, pelo mercado, é a materialização de um pensamento limitado e socialmente localizado dentro do entendimento de um grupo dominante. E nós negros, de pele retinta, cabelos crespos, narizes grandes, lábios grossos, estrutura óssea diferente, como nós ficamos nessa história? Será que não somos belos por não estarmos contemplados nesses padrões europeus? A resposta é simples. Somos maravilhosos. A beleza negra é ancestral. A complexidade de nossa beleza não é universal e nem universalizante, porque ela é plural, diversa, pungente. Vamos do tom negro mais claro ao mais profundo ébano. No Brasil, carregamos a mistura de senegaleses e congoleses, angolanos e nigerianos, beninenses e ganeses, cabo-verdianos e moçambicanos. Somos a resistência dos indígenas que lutaram bravamente diante da invasão nas guerras que foram travadas. Junto com todos esses povos, vieram cantos ancestrais que contavam histórias, tradições, receitas, vivências, saberes. A música, a arte, a comida, as tranças, as vestimentas, a memória, tudo isso integra a nossa beleza. E por isso é impossível tentarmos caber em padrões homogeneizantes e universalizantes de quaisquer aspectos. Dizemos África, mas Áfricas seria mais apropriado. 54 países que são epicentro de milhões de vivências e de percepções distintas do que é ser humano. Mas o que isso tem a ver com a Bel, que tem apenas 10 anos? O que Bel vive não é autorracismo, pois racismo é um sistema de reprodução das desigualdades e discriminações que mantém os grupos sociais discriminados às margens da sociedade, enquanto os que dominam se naturalizam no poder de forma subjetiva e prática. Isso é racismo. Veja bem, do ponto de vista subjetivo, o racismo é esse sistema que afirma a superioridade dos brancos nos meios de comunicação e nas ideologias que são afirmadas pela mídia. As posições sociais, o que é uma profissão comum de negro, o que é uma profissão comum de branco. O racismo te diz diariamente, por meio das novelas, por exemplo, que o bandido, o criminoso, o suspeito se parecem comigo. Ele é preto, tem cabelos crespos, mas que o professor do Instituto Federal do Mato Grosso é branco, tem olhos claros, cabelo liso.
Então, quando você vê um professor doutor preto e de cabelos crespos trabalhando no Instituto Federal do Mato Grosso, você estranha. Você que cresceu vendo as negras representando unicamente os papéis de escravas, uso esse termo, pois aquela seria a condição natural delas, e não uma imposição devido à exploração, que é o contraponto entre escrava e escravizada. Ou você que viu mulheres pretas representando unicamente as empregadas, as diaristas, as auxiliares de serviços gerais, enquanto as mulheres brancas eram as patroas, as donas das lojas, as professoras, as advogadas, as madames, e de repente você se vê confrontado por uma situação completamente diferente, como no álbum visual Black Skin, da cantora americana Beyoncé, em que as pessoas negras ocupam os espaços de prestígio, de influência e de poder, você pira, estranha e até mesmo se ofende. O racismo é essa tecnologia antiga que não cessa de se reescrever, tal qual uma pulsão de morte. O que Bel sofre, já aos 10 anos, é a falta de referências que a façam se apaixonar por si mesma e crescer cultivando esse amor próprio. Bel precisa ser apresentada para as referências que vão acolher as suas complexidades e belezas. Histórias, livros e personagens que, por serem parecidos com ela, causarão empatia e orgulho de ser quem ela é. Histórias de pessoas negras que fazem coisas incríveis e inspiram. Os livros infantis com personagens negros são uma excelente oportunidade de apresentar às crianças histórias com as quais elas podem se identificar. Semelhantemente, podem contribuir para educar racialmente crianças brancas, para que não repliquem as contaminações do racismo. Eu sugiro os meus livros infantis favoritos. O meu Crespo é de Rainha, da Bell Hooks, Amoras, do autor Emicida, As Descobertas de Quito, do professor Douglas Coelho, e Minha Mãe Usa Toca de Cetim, da Cíntia Silva Santos. Todos nós gostamos de uma boa história. Isso é praticamente senso comum. Eu me lembro perfeitamente quando eu fui ao cinema para assistir ao filme Pantera Negra. Ao ver que os personagens felizes, prósperos e que realizavam feitos maravilhosos eram interpretados por um elenco quase 100% negro, eu tive dificuldades para conter a emoção e, ao final do filme, a minha vontade era levantar e gritar a seguinte pergunta para todos os que estavam presentes na sala. É assim que vocês, pessoas brancas, se sentem quando veem os seus heróis favoritos nos filmes? Esse sentimento que eu estou sentindo pela primeira vez ao ver um herói negro é o que vocês desde sempre sentiram ao verem seus heróis sendo interpretados por pessoas parecidas com vocês? A Bel precisa de referências que digam a ela que ela é linda, talentosa, inteligente, que ela será próspera, que ela será feliz. Referências que possam prepará-la para saber resistir, lutar e viver na sociedade racista e desigual em que vivemos. Esse texto se chama Autorracismo, ele está no livro Indocente. É um livro que, vem uma boa notícia para vocês, está distribuído gratuitamente no site do Cefet. Eu vou deixar o link aí também para vocês. É só digitar, na verdade, se vocês digitarem Indocente no Google, aparece o link do Cefet, vocês conseguem baixar o livro gratuitamente. E era essa reflexão que eu queria trazer para vocês hoje a respeito do que é... essa imagem do negro, o nosso corpo e a nossa beleza. Muito obrigado. Gente, que tarde, hein? Obrigada aí, professor João Paulo Xavier. Muito obrigada. Gente, olha que a gente ficaria um dia inteiro e não esgotaria. Eu estou aqui em êxtase por essas falas, cada uma mais enriquecedora, necessária, né, do que a outra. Nós, então, temos 30 minutos, mais ou menos, 20... Na minha programação, a gente findaria em 4h20 o debate, mas para voltar no diálogo aí com as perguntas, né? E a gente fez o cumprimento justamente do que eu havia pensado. A primeira pergunta, e aí eu pedi para o Sebastião colocar nós todos bonitinhos aqui, né? Porque, assim, a pergunta foi direcionada para um palestrante específico, mas se um outro se sentir à vontade para contribuir,
a gente tem aqui esses 27, 25 minutos para fazer o diálogo proceder, fluir, tá bom? Então, a pergunta primeira foi feita por Elisimari, e ela foi para o Dagoberto primeiro, né, na fala do Dagoberto e da Kátia. Quais sugestões o senhor daria para o trabalho com obras de Monteiro Lobato nos anos iniciais do ensino fundamental? Vou ler a próxima, porque só são duas até agora, e eu estou esperando ver se nossos coleguinhas vão mandar mais aqui, porque é as duas que eu recebi primeiro, né? E a próxima vai para o Caetano, que é o professor Washington. Ela foi feita pelo professor Washington, viu, Caetano? E ela diz o seguinte, se eu não ler os nomes certinho, vocês me perdoem, mas o professor pergunta, Caetano, hoje o termo blackfish está em voga, condenando o uso interesseiro de elementos associados à cultura produzida pelos negros. Como você vê esse fenômeno e os prejuízos históricos para artistas negros e negras? São essas as perguntas e o debate continua. Sim. Monteiro Lobato é uma piscina muito funda, como o professor disse. Cabe um cuidado com Lobato, né? É uma pessoa assim do seu tempo, né? Como a gente diz, né? E ele tem um trabalho que é interessante, sabe? A gente está aí uma pessoa que a gente precisa estudar um pouco mais, sabe? Eu estou procurando. Ele era sabidamente racista, né? Fazia parte de uma fraternidade, umas coisas assim meio pesadas. Mas tem uma contribuição importante para a literatura brasileira, para a literatura infantil, né? E para vocês verem como esse fenômeno estético da literatura é uma coisa interessante, né? O Monteiro Lobato é chamado de racista, mas ele cria uma história, O Sítio do Pica-Pau Amarelo, em que aparece um casal homoafetivo. Interessante, né? Interessante isso. Nós temos duas senhoras que moram num sítio, né? E eu não estou dizendo que elas são homossexuais, mas é um casal homoafetivo, né? Duas pessoas têm um carinho por si do mesmo sexo. Tem uma família onde não há a presença do pai e da mãe, né? Uma família libertária, né? Nesse sentido. E onde as regras de convivência, né, são assim bem libertárias, né, bem contemporâneas, diria, né? Mas assim, cabe um cuidado da gente em pensar essa questão do Monteiro Lobato, no trabalho do Monteiro Lobato, né? O professor precisa ler com um pouco mais de antecedência o texto e ter um cuidado mesmo, por conta até desse conteúdo racista mesmo, né? Tem que, na minha opinião, tem que fazer um contraponto. Eu estava dizendo, né, de que você tem uma literatura feita por uma mão branca e no contrapelo você tem toda a carga histórica, né? Isso é importante a gente entender, né? Por exemplo, no Machado de Assis, no Memórias Póstumas de Brás Cubas, quando fala do Negro Prudêncio, que é um personagem assim bem importante, o Prudêncio é um negro que foi alforriado pelo pai do Brás Cubas e ele está na Rua do Ouvidor usando um outro negro como se fosse um animal, né? Um cavalo. Ele anda em cima do negro dando chicoteada. O Brás Cubas vê aquilo
e não gosta do que vê, pede, reconhece que é o Prudêncio, né? E chega até o Prudêncio e diz assim, olha, não faça isso, né? Que isso não é uma coisa boa de se fazer, né? E o Prudêncio, até por respeito ao antigo senhor, né? Deixa de fazer aquilo, né? E, na sequência, o Brás Cubas fala assim, mas eu me lembro que, quando eu era pequeno, eu fazia isso no Prudêncio, né? Então, o texto literário, ele possibilita a gente, quando a gente for trabalhar, ele traz toda essa carga estética, ética e ontológica. Então, o texto ele nos auxilia na medida em que a gente consegue problematizar ele, né? Embora a gente esteja falando de um texto infantil, né, um texto Monteiro Lobato, cabe assim, a gente ter um cuidado para trabalhar. Quer dizer, todos os textos literários é uma coisa assim que às vezes a gente esquece, porque a gente diz assim, leia uma coisa boa, leia uma coisa que auxilia as pessoas. Eu não sei se é assim, sabe? Eu não sei se ler auxilia. Ler pode desauxiliar também, ler pode desestabilizar, provocar uma comoção interna e desestabilizar as pessoas. Por isso, a responsabilidade de quem trabalha com essa arte para poder não, ao invés de auxiliar, né, ele atrapalhar a pessoa. Porque leitura é uma coisa que pode desequilibrar, e daí a responsabilidade do professor de literatura, né? Porque a leitura pode desequilibrar o indivíduo, né? E o professor tem que estar assim ligado para, de repente, não pegar um texto literário que vai causar um dano à pessoa e apresentar aquilo naquele momento. Eu acho que o professor de literatura deve, assim, como outros professores, ter um cuidado assim nessa mediação, vou usar essa palavra, mediação do eu estou dizendo conhecimento aqui, o Caetano disse que na fala dele foi muito feliz isso que você falou, Caetano, que para a gente precisa refletir o que é esse conhecimento, né? Então, a partir dessa percepção que a gente tem do que vem a ser esse conhecimento, a gente tem que estar tendo um cuidado no sentido de que... Porque eu penso que a educação ela deve auxiliar o indivíduo no sentido de ser libertária, né? De dar autonomia, né? Da pessoa... olhar aquilo e falar, olha, e quem escreveu isso estava nesse lugar, tem esse pensamento, mas eu posso olhar esse mesmo fenômeno e ver de uma outra forma, né? E de um outro jeito, né? De uma outra possibilidade. Ler não só o que está sendo dito, mas o que não está sendo dito no contrapelo, né? Eu acho que essa capacidade que a gente desenvolve a leitura e a arte, de forma geral, possibilita isso, né? Você está falando dos cantores, né? Eu pensei num tanto de gente assim, que é negro na música popular brasileira, né? E você veio falando, né, do Johnny Alf, né? E eu falei, pô, olha que legal, a pessoa traz lá o Johnny Alf, olha que coisa bonita, né? Como é essa cultura, né? Tá impregnada, não vou dizer impregnada, né? Mas assim, se a gente for estudar certinho, né? Se a gente tirar o que há de África na nossa cultura, eu não sei se sobra 15%. Não sei. Sinceramente, eu não sei se sobra 15%. Né? Então, eu acho que um jeito bom da gente fazer é se apropriar do texto, né? E ver se esse texto cabe mesmo a gente estudar, cabe. Mas o Lobato faz uma coisa assim que é muito bonita mesmo, é muito legal. Ele se apropria da cultura grega e traz ela para a gente. Isso é uma coisa muito bom, muito boa, né? E eu vejo que a gente tem que olhar isso, ter um olhar meio do Mário de Andrade diz, de ser antropofágico, sabe? Ver o que é bom nisso e trazer para a gente. Eu vinha falando anteriormente do menino de engenho, né? Não é moleque de engenho, é menino de engenho, né? E numa das últimas leituras que eu fiz, tem um fragmento que ele fala sobre uns meninos que moravam no engenho, gordos, com verme, pobres, que eram serviam o avô, né? Ele não está falando de moleques, ele está falando de meninos. Ele não está falando de negro,
está falando de branco, né? Agora, eu, quando eu li esse livro, quando eu era pequeno, eu achava muito bonito, e para mim não existia distinção entre menino e moleque. Menino e moleque, para mim, era a mesma coisa, naquele momento, né? Um pouco mais à frente, a gente vem aprendendo, né? Verifica que quando ele fala moleque, está falando de um negro, quando fala menino, está falando de um branco, e aí você tem o discurso desse branco, né? E quando você tem acesso, sabe como funciona, você pode olhar com um olhar mais crítico acerca disso. Então, eu acho que esse trabalho da gente é instrumentalizarmos para que a gente possa ter voz e vez e ter condição de poder entender e ler essas coisas com mais competência, né? Eu estou muito feliz aqui com a fala de vocês, né? Eu estou comprando o livro do senhor na Amazon e eu achei muito legal, li só a amostra, né? Eu achei muito legal aquele movimento da música, né? O senhor falando da música, né? O Prometeu, que é um mito, né, grego, ele rouba, né, o fogo sagrado. O Orfeu, para entrar na natureza divina, para entrar no Hades, ele faz igual o nosso amigo Caetano, né? Através da palavra, do canto, da magia do canto, ele vai encantando a todos, né? Com essas palavras mágicas e vem adentrando nesse universo aí divino, né? Para buscar a amada, né? Que se perdeu. Isso, eu estou muito feliz, assim, estou muito alegre, grato, Célia, pelo convite, assim. Junto dessas pessoas aí. Fiquei muito feliz mesmo. Grato, viu? A gratidão é nossa, né? A gente vai ouvir, então, a resposta, né, ali do professor Caetano, não é isso? E a gente tem mais uma perguntinha, tá? Pode ir com você, professor. Ok. Eu vou tentar fazer links, né? Porque acho que isso é importante. E essa pergunta foi muito legal, falando sobre blackfishing, né? Que, enfim, eu acredito, né? Vindo também sobre essa pergunta do Monteiro Lobato e essa discussão de separação de artista da obra, né? Ou que vai ao encontro do que eu estava falando também anteriormente, né? Do como a gente está pleno no nosso fazer artístico, né? Que o nosso fazer artístico ele é verdadeiro e ele toca as pessoas a partir do momento que a gente se coloca nele e não tem como fingir, né? A gente só pode ser o que a gente é. Não tem como... Todos os universos que a gente inventa através das linguagens artísticas são partes da gente, né? E aí eu acho que a minha resposta a essa pergunta ela vai partir de dois princípios. Primeiro, de que uma cultura é feita de símbolos. E esses símbolos, que podem ser pessoas, gestos, lugares, obras, muito além das definições, que é aquilo que o dicionário vai trazer, ele vai falar, como diz o professor João Paulo, a partir das subjetividades, ou seja, muito além da definição, do significado que é atribuído a esses símbolos. Então, símbolos só são símbolos a partir de seus significados. E uma cultura se estrutura a partir disso, né? E pensando nisso, eu acho que, para além de saber o que se trabalha, o que se fala, ou a que se atribui significado, é muito importante que a gente reflita sobre o como. E isso eu acho interessante, porque eu tenho discutido isso em várias esferas com os meus alunos, com colegas de ofício, e essa discussão vai voltando, né? Assim, como a gente, no nosso fazer como artista ou como educador, que eu acho que desempenham aí papéis muito... afins, né, assim, com objetivos parecidos, né, a gente está interessado em inventar o mundo de novo, como a gente saber, para além do que se trabalha, como se trabalha,
é importante para a construção desses significados. E quando a gente chega no blackfishing, ou também o que eu vejo dentro da minha comunidade LGBTQIA+, né, a discussão sobre o pink money, né, sobre como as empresas que não contratam pessoas trans, travestis, homossexuais, e se valem dos significados que têm os nossos símbolos para retirar dinheiro de dentro da comunidade, né? Como acontece nesse lugar do blackfishing e da apropriação cultural, que vem sendo muito discutida nas redes, né? E, enfim, a gente já passou por diversas polêmicas. Eu acho que está nesse lugar do não entender o como para o quê. Porque se eu pensar na definição, por exemplo, do que é um turbante é um pedaço de pano com uma estampa e ponto. Agora, se eu penso no que o turbante representa, ou seja, para quais culturas e quais significados são atribuídos a esse pedaço de pano, a coisa muda um pouco de figura. Então, é preciso que a gente comece a contextualizar as coisas. E num mundo como hoje, né, 2021, principalmente quando isso parte de pessoas brancas, hétero, cis, de classe média, essa classe dominante no sentido de que opera o nosso sistema socioeconômico e produz opressão para todas as outras pessoas, né, para todos os outros grupos sociais, em maior ou menor esfera, eles são responsáveis, essas pessoas são responsáveis por como operam e contextualizam esses símbolos, né? Então, para cada turbante que eu quero usar, sendo uma pessoa branca, por exemplo, né, estou pegando esse exemplo que já foi muito discutido, o que que eu estou fazendo para a ascensão, para a valoração dos símbolos dessa cultura, incluindo nesses símbolos objetos, lugares, até nesse lugar, né, como a gente viu recentemente, sobre queimar uma estátua de um bandeirante em praça pública, e prende, não prende, e como funciona a justiça, isso é correto, isso não é correto, a gente precisa retirar as estátuas. O fato é que, para mim, a observação muito particular, queimar essa estátua faz parte do processo artístico dela em si, de continuar contando sua história contextualizada, ou seja, de novo, o como, no nosso tempo. Interagir com essa obra, ela continua cumprindo o papel dela. Passou 100, 200, 300 anos que a estátua foi criada, a gente está falando sobre ela, a gente está interagindo com ela e a gente está sendo levado para esse lugar de questionamento. Enquanto cultura é uma coisa que nos abraça e nos faz pertencer, arte é um lugar de questionamento. E aí, às vezes, essas duas coisas esbarram e conversam e brigam e conversam e brigam. E isso é importante para essa reinvenção, para essa noção dessas subjetividades, desses significados que nos representam enquanto indivíduos e enquanto sociedade no mundo. Então, eu acho que passar por esse lugar, né, até falando, pegando o link aí sobre o Monteiro Lobato, acrescentando aí, né, o meu ponto de vista, eu acho que a questão não é não podemos trabalhar Monteiro Lobato. A questão é saber o que trabalhar de Monteiro Lobato e como. E nesse como, eu acho que essa realidade de uma pessoa racista precisa, inclusive, entrar em discussão. Por que essa discussão não pode ser o ponto? Porque às vezes a gente coloca, né, dessa maneira estereotipada, o racista num lugar demonizado, mas demonizado at all, né? Com tudo o que ele é. E isso, às vezes, nos faz pintar uma figura ou um estereótipo do agente do racista que pode, inclusive, fazer com que a gente não perceba que pessoas que estão do nosso lado produzindo coisas maravilhosas podem ser racistas conosco, podem ser racistas capacitistas, LGBTQI fóbicos, machistas, enfim.
é importante humanizar essas figuras também e mostrar através dessas oportunidades, né, desses lapsos, que todo mundo está suscetível e que é preciso estar atento e forte. Então, eu acho que mais do que bloqueios, nossa, perdemos uma obra maravilhosa porque fulano é racista. Não, ele é racista, isso está aqui, aqui e ali, e nós vamos discutir o porquê, a época, a sociedade, de novo, né? Para além do que, o que é muito importante, mas para além do que, o como. Eu acho que passa por aí. Muito bem, nós temos mais duas perguntas e a gente já encerra o rol de perguntas, né, por aqui. É, para o professor João, agora, também foi o professor Washington que fez, qual é o lugar da luta e da educação antirracista em um momento em que muitas pessoas ignoram a realidade do racismo ou até mesmo outros que se sentem orgulhosos em se declararem racistas? E eu já vou fazer a da professora Kátia, porque daí na sequência ela já fala para a gente ganhar tempo. A gente vai encerrar às 17, né, a nossa previsão. Professora Kátia, é uma pergunta que eu fiz no sentido de orientações mesmo para geral, né, para outros que interessam também. Muito me interessa esse campo de fala, a sua fala, muito me interessa também. Então, que orientações, no sentido geral, a senhora daria para quem quer e gosta do trabalho com a escrita feminina ou quer valorizar, quer começar um trabalho de valorização nesse sentido, para trabalhar no ensino médio? Tipo, por onde começar? Então, se a senhora puder orientar um pouquinho, falar um pouquinho. É com vocês. Ah, começa comigo. Bom, é uma pergunta bem, bem ampla, e que passa absolutamente primeiramente pela reflexão, e a primeira reflexão que precisa ser feita a respeito da luta, de qual é o lugar da educação nesse lugar, é o da informação, informar as pessoas, mas isso é lugar comum. Se quaisquer pessoas que se pretendem antirracistas, decoloniais, precisam ter isso claramente delineado para elas, o lugar da informação. Mas uma coisa que não está muito clara para algumas pessoas e que precisa ficar é que o racismo, ele é crime. O racismo é uma atitude criminosa regada à ignorância. Uma atitude criminosa. Para a atitude criminosa, existem mecanismos jurídicos que precisam dar conta disso, que precisam abordar essa questão na sociedade, cumprindo o papel. Racismo é crime. E para crime, só é crime porque há uma definição jurídica com relação a isso. Então, primeiro começa por aí. A atitude racista é crime. O racismo é um sistema político, econômico e social estruturado na sociedade. A prática, a atitude, a aplicação racista, ela é crime. E tudo isso é regado a uma ignorância, principalmente o racismo individual, que é a manifestação pessoa física do racismo, ainda mais essa atitude individual de racismo. Esses conceitos que eu estou falando, eu fico um pouco tenso de responder as coisas sem muito tempo para poder discutir, mas no Racismo Estrutural, de Silvio de Almeida, ele traz umas reflexões bem interessantes com relação um aprofundamento sobre o que é racismo estrutural, institucional e individual. É bem interessante, eu recomendo a leitura. E com relação à segunda parte, de que é uma atitude criminosa regada à ignorância, para essa ignorância, o que precisa ser feito é um trabalho de conscientização, de leitura, de ensino, de desconstrução, de decolonização. O que é decolonizar? É mudar a perspectiva. Não é abandonar tudo aquilo que foi construído ao longo do tempo. Algumas coisas sim precisam ser abandonadas e queimadas, derrubadas, destruídas. Alguns símbolos. Entretanto, há algumas outras coisas que vão permanecer no campo epistêmico, no campo científico. Algumas coisas, alguns saberes, algumas construções vão permanecer. Mas é diante disso que vai permanecer
mudar o foco, a perspectiva, o olhar, criticar, desconfiar, ressignificar, reconstruir, apresentar perspectivas e possibilidades outras. Assim que a gente lida com essa terceira dimensão, que é a dimensão da ignorância. E se a educação não se propuser a ser crítica, revolucionária, transformadora, visando a autonomia do sujeito e a perspectiva de ler a palavra para ler o mundo, ela é tudo menos educação. A educação é o processo que leva a essa transformação, a essa mudança de perspectiva, de foco. E claramente, não apenas o racismo, mas quanto a desigualdade, mesmo porque racismo, né, o nome completo do racismo é racismo, desigualdade e violência. Onde há racismo, há desigualdade. Onde há desigualdade, há violência. Então, para poder combater isso, a gente precisa se referir aos mecanismos jurídicos que existem para poder e cobrar do poder público atitudes para resolver essa situação inadmissível, inadmissíveis em vários sentidos, até mesmo pelas instituições, aparato sociológico do Estado, que replicam o racismo, sistema carcerário, sistema jurídico, entre várias outras coisas, quanto as atitudes individuais das pessoas com relação ao racismo. Eu acho que eu iniciaria a minha resposta por aí. É com a Kátia, né? Tem uma pergunta para ela. Parece que travou para ela ou não? Parece que travou, né? Eu posso estar respondendo a pergunta, se você me permite. Sim, fique à vontade, por gentileza. Sim, eu acho bem legal um jeito desse bom, assim. Nós estamos precisando, estamos com os programas de pós-graduação aqui no Mato Grosso, na UFMT e na UNEMAT, que abre espaço para pesquisadores nessa área, e nós estamos precisando de pessoas que estejam estudando essas questões, né? Tanto a questão ligada à questão da negritude quanto a questão da mulher, né? Então, há um espaço para isso. Eu acho que um espaço importante para professores que estão que são graduados, enfim, que fizeram mestrado, ocupar esses espaços para estar estudando isso. Um outro jeito, aqui no estado do Mato Grosso, existe uma produção significativa de escritas femininas, né? Um jeito de estar conhecendo essas pessoas, principalmente as nossas poetisas, são muito acessíveis, né? É um jeito bom, assim, da gente estar convidando essas pessoas para estar visitando a gente nas nossas escolas, né? Ou para estar visitando a gente nas nossas atividades com os alunos, porque é uma forma de empoderamento também. O aluno, quando vê um poeta falando, né, e percebe que não é uma coisa assim tão, tão de um outro mundo, né, tão próximo da gente, né, é pessoa de verdade, pessoa igual a gente, né, estimula a pessoa a produzir, né. Então, eu acho que isso também faz parte dessa ideia de plantar horizonte, sabe? Plantar horizonte. É possível também que eu faça um poema, enfim, né? E que eu faça uma escrita e que essa escrita seja uma escrita feminina. A Kátia voltou. Vamos ouvir as mulheres. Ela sempre sabe melhor que nós. Seu microfone. Está desabilitado, Kátia, seu microfone. Acho que ela ficou fora. Não tá... Eu estou respondendo a pergunta que fizeram para você. Né? E aí eu disse até então que é uma forma da gente chamar essas mulheres, né, que produzem, que são acessíveis, né? E para estar apresentando ela para os nossos alunos, né? E na medida que o aluno vê uma pessoa fazendo, ele também se sente capaz de fazer. Estimular essa coisa da escrita, né? A gente tem esse estímulo à escrita, à produção artística, eu acho que é uma das formas de empoderamento das pessoas, né? É isso, eu estava falando isso, mas aí você voltou, você fala muito melhor que eu.
A gente não está te ouvindo, Kátia. De qualquer forma, o Dagoberto respondeu, né, ali, deu dicas super interessantes, sugestões. A gente que trabalha com essa coisa das tecnologias, nesses eventos, né, totalmente virtuais, acontece mesmo essas quedas de energia e deixa a gente fora, volta, enfim. Pessoal, como a gente já está aqui na nossa reta final, eu quero agradecer imensamente a você, Dagoberto, a você, Kátia, a você, Caetano, a você, João. Olha, sinceramente, foi uma tarde muito enriquecedora. Vocês abrilhantaram o nosso evento, fechando com chave, permitindo, né, que nós fechamos aqui o evento com uma riqueza de discussão inenarrável. Eu só tenho a agradecer, então, em nome da comissão, a gente agradece muito e eu já estou ali seguindo vocês e a gente... Porque o Dagoberto é meu amigo há muito tempo e agora eu espero que eu seja também, né, amiga de vocês, porque o povo que fala bem, que fala de temas que me interessam, né? Então, assim, olha, gratidão mesmo e... Contem conosco, né? Vocês contribuíram extremamente com discussões riquíssimas e não tem palavras, é só gratidão mesmo. É uma alegria estar aqui, conhecendo todos os senhores, né? Eu fiquei encantado aí com o Caetano aí, achei muito legal o arranjo. Se vocês quiserem, cada um fazer uma palavrinha de despedida, né? Em um minutinho, fique à vontade, por favor, despeçam, né? Como vocês queiram aí dessa mesa. Obrigado a todos, então, tá? Fiquem com Deus e espero nos encontrar em outras oportunidades. Muito obrigado. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado pelo convite. Foi um prazer conhecer todos vocês. Espero estabelecer aí boas conexões, trabalhos futuros. Vai ser uma alegria poder compartilhar com vocês o que eu venho aprendendo e discutindo. Muito obrigado. Um grande abraço. Um ótimo fim de semana para todo mundo. Obrigada. Obrigado também pelo convite, pela acolhida. Acho que esses espaços precisam acontecer cada vez mais e mais, porque é assim que a gente constrói, né? Falando junto, debatendo, enxergando com os olhos do outro, né? Coisas que às vezes estão tão perto que a gente não está percebendo. Então, sempre muito edificante, mais uma vez. Obrigado ao Sebastião, que está toda semana comigo, tocando saxofone onlinemente. Esse cara é maravilhoso, sempre ideias lindas e toca muito bonito. E, enfim, um prazer mesmo estar aqui, que a gente se veja em outras oportunidades. Obrigada. Obrigada, professora Célia, por mediar nessa mesa. Obrigada a todos os colegas, foi uma tarde incrível e de conhecimento também, né? Foi muito bom estar aqui, foi muito bom participar. E é só agradecer mesmo, foi lindo. Obrigada e beijão a todos. Beijo, abraços a todos, tchau, tchau. Muito bem, pessoal, que mesa, né? Que mesa. Olha, nós já estamos aqui caminhando para as finalizações do nosso evento, a nossa quarta Genpex, né? Que foi aí muito bem pensada, planejada, preparada, com muito carinho para todos vocês. Então, aí o nosso muito obrigado pela paciência de estar conosco durante esses 3 dias. E eu não poderia deixar aqui de agradecer imensamente a todas as pessoas que trabalharam muito nos bastidores para que esse evento tivesse essa magnitude, né? Então, a comissão de divulgação ali pela Thelminha, o Nick, o Agnaldo, a Lucimar Novaes, Leodimar, a comissão da gestão de sistemas de evento ali no Thierry, Aldemira, o Milton, a comissão científica do GT Educação, Euzinha, a Ana Cláudia, Ana Cristina, a Bárbara, o Claudinei, Giliardi, Lucimar, Marcelo Leão, que é o coordenador da
da Genpex, a Mariane, o Austin, e do GT Comunidade, Aldemira, Poliana, Paulo César, Cristine, o Nick, o Enoque, e do GT Ciências Agrárias, o professor José Antônio, Beatriz, Danilo, Eliseu, Neide Freitas Marinho, Samuel, Yuri, e a Comissão de Gerenciamento de Transmissão das Lives, o Sebastião Nolasco Júnior, que ali tem o nosso, né, mão na roda do sistema, o Marcelo Leão e o Paulo César. De cerimonial, a comissão dos convites aos palestrantes, né? A Gislaine, a Graziele, o Nick também, o registro e a avaliação, a Fernanda Iscariote, a Juliana e a Aliciane. Gente, olha quantas pessoas trabalharam para que esse evento acontecesse com essa profundidade que está acontecendo. Então, o nosso muito obrigada, e em nome da comissão toda que eu mencionei agora, eu declaro a quarta Genpex encerrada. Sinto-se abraçado à distância, online-mente, remotamente. É isso.